Thank you. Fala, meus amigos e minhas amigas! Tudo bem? Como que vocês estão? Boa noite, boa terça-feira para todo mundo, porque hoje começa mais uma live, cara! E aqui, ó, tem água e café, velho, ó! A junção perfeita para uma live de sucesso. Ah, água e café, velho. E aí, tudo bem, gente? Como que vocês estão? Bastante gente aí, caraca! Fala, Matheus Dolizetti! E aí, tudo bem? Tá do perfil certo agora, brother. Aquele dia você tava no perfil da namorada, eu nunca ia saber quem era você, velho. E aí, Leandrão, bom? Nossa, hoje tá pesado, cara. Joãozão, e aí, o William, Júlio, e aí, Júlio? Cara, seu sobrenome, Júlio, é sensacional. Blaginsky, cara. Isso é quase russo, cara. Muito louco. O Gui tava abastecendo o café. O Gui pegou a pizza hoje pra nós, velho. Pensa num café com pizza. Deve dar uma fusão mortal, entendeu? <laughs> Bora, vamos lá. Chegaram na hora, galera. Seguinte, vamos para uma live onde o conteúdo, o conteúdo. Nossa, agora que eu estou vendo a Bicanta, cada vez eu estou mais branco. Cada, qualquer dia eu vou ficar aparecendo o Michael Jackson, coitado. Seguinte, o conteúdo dessa live hoje é muito louco, muito louco. Eu até dei uma zoada, porque a gente vai surfar a onda da ilustração digital, velho, com algumas técnicas muito poderosas. Olha só que interessante, diferente, né? Nome diferente. estava inspirado hoje. <laughs> Ah, é. Salve, salve, Felipão, Nicole, Guilherme, caraca, muita gente, velho. Larissa, de novo. Larissa foi a primeira. Larissa, parabéns. Vou te dar até um parabéns aqui. Eu vou te mandar um bem-vindo, só que de parabéns agora. Parabéns, Larissa. foi A primeira da live já mandou me mensagem. <laughs> Muito bom, legal. Show de bola, galera. Toda terça-feira bate, às vezes bate aquele desânimo de falar, nossa, tipo. Eu tô aqui, tô cansado, mas na hora que eu falo, mano, tem live. Eu, eu incorporo o cara da live aqui, irmão. A canseira some e o café aparece. É inacreditável. <laughs> vamos que vamos. Seguinte, é exatamente, ó. Leandrão sugeriu essa live hoje, cara. Então, essa live vai em homenagem ao Leandrão, porque ele falou assim, cara, vamos falar um pouquinho sobre cenários aquáticos, alguma coisa né, relacionada à água. Eu acho muito pertinente a gente falar desse tema, porque é muito legal, cara. Então vamos lá, vamos lá. Seguinte, primeiro de tudo. Uh, é um assunto que poucas pessoas falam, né? Um, quando a gente pensa assim em, em água, desenhar água, pô, desenhar algo transparente, água é transparente, o que, que é água? O que que. Sabe aquela coisa meio louca? É o seguinte: hoje, nessa live, a gente vai aprender como que você transforma, como que você consegue desenhar a partir dos conceitos uh, da utilização de um líquido tão precioso que é a água. Inclusive, a água tem tudo a ver com luminosidade, você vai perceber isso hoje, beleza? Então vamos lá. Eu peguei aqui alguns exemplos para a gente começar, porque hoje eu estou frenético, cara. Eu peguei alguns exemplos para a gente começar, é, com base, uh, não são fotos reais, por incrível que pareça, esse é um trampo muito louco, muito legal, um trabalho que inclusive eu curto muito esses trabalhos 3D de renderização e, e de materiais, né? É um trabalho muito legal, uh, desse artista aqui, Johan Jonstrom, eu não sei falar... É, é Sueco, acho que deve ser sueco, eu não sei falar. Enfim, mas esse cara ele produz, ele é um, um artista, ele, é um, ele, ele trabalha com modelagem, mas ele trabalha em especial com modelagem de materiais. Isso é uma profissão muito legal, muito louca. Inclusive o software para se fazer esse tipo de, uh, de produção gráfica aí, né? produção digital. É gráfica, produção digital. É, o Substance Designer é muito bom. Você consegue criar texturas, consegue adaptar essas texturas em modelos 3D e criar aquelas fantásticas texturas de jogos filmes e por aí vai, tá? Então é muito legal, cara. Então eu vou vou falar um pouquinho das artes aí do pessoal uh, que eu peguei assim que que evidenciou muito essa questão da, da água né, e explicar um pouco as diferenças que tem muita coisa legal. Dá uma olhada só. Eu tô frenético, você percebeu? Eu vou começar destruindo, porque tem bastante coisa para falar. Então olha só que interessante. Como nós temos uh, água uh, no geral no sentido de líquido, né? No sentido que o mundo inteiro tem. Como que você consegue criar cenários aquáticos, cara? Porque é difícil isso aí. É e não é, porque na verdade a água ela, ela trabalha com, uh, a água nada mais, nada menos, ela, ela não tem cor, ela é insípida, inodora e o que mais? Alguma coisa com i. Eu lembro que o professor ensinou alguma coisa lá com três i's, insípida, inodora e incolor, isso mesmo. A, ela, a água ela tem essas três propriedades, então na verdade ela não tem cor, simplesmente ela reflete aquilo. Uh, no ambiente onde ela está ou ela reflete aquilo onde ela está por exemplo ah, se ela está num aquário ela vai refletir, refletir obviamente os materiais que estão embaixo olha as pedrinhas as cores as luzes né? vem a reflexão da parte de cima das lâmpadas do aquário e por aí vai do ambiente então ela trabalha muito com essa questão da reflexão por isso que pintar água é muito difícil e trazendo isso para o digital trazendo isso para ilustração digital a parte mais punk é você transformar a água em algo colorido, ou seja, ah, vou fazer uma água do mar, então já tem aquelas cores meio padrões, tal, aquele esquema todo. Isso é muito difícil. Ou não? É <laughs> para quem não assistiu a live é difícil. Fala, Thaísa, tudo bem? Fez a janta mais cedo só para acompanhar a live. Ela merece um parabéns, cara. Vai dar um, tom um bem de parabéns para você. <laughs> muito bacana. Show de bola. Seguinte. Uh... Como a gente estava falando aqui da, da água é muito engraçado porque o ambiente onde onde existe água, o ambiente onde você quer desenhar água, né? Por exemplo, quero fazer um, um de repente um cenário subaquático, quero fazer um, é, um cenário de repente onde existe uh, mar, né? Um oceano com tru, é, chuva, eu ia falar truva, chuva, trovão, enfim. Uh, tudo isso vai refletir no aspecto da água. Então, cara, como que você desenha isso? Como que você pinta isso? É muito louco. Então, ó, vou começar com os exemplos mais uh, normais que eu conheço. Tá? Se vocês conhecerem outros, vamos falar também sobre. Aí vocês podem dar as dicas aí, tá bom? Primeiro, eu peguei aqui uh, um exemplo de água com corais e algas. Ou seja, água com corais e algas. Estou falando aqui do mar. Poderia ser da água salgada, poderia. Mas esse caso aqui é a água do mar mesmo. Sabe aqueles, aqueles recifes de corais que a água vem, deixa é, a onda vem. Deixa um pouco d'água ali, depois recua e fica meio que alagado. Bacana. Como que funciona essa região para a parte da, da água? Né? Como que a água se comporta nessa região? Quando você vai desenhar regiões alagadas, você tem que pensar que você tem densidades de terreno. Então, obviamente, para estar alagado, tem superfícies que estão lá é, 100% retas e tem superfícies que estão mais. Uh, abaixo do plano ali, né? Então, obviamente você tem água ali naquela região. Se for uma superfície alagada, no caso dos corais e por aí vai. Uh, então, o que acontece? A água nessas regiões mais alagadas ela é mais escura, mais densa. Geralmente você não enxerga o fundo com uma nitidez tão grande porque, por exemplo, um coral é muito escuro. Você enxerga se de repente bater uma luz ali e a sacada para desenhar esse tipo de, de e pintar, né? Na verdade, para pintar esse tipo de de efeito é você utilizar ó, bastante gradientes olha que interessante Deixa eu pegar um pincel mais legalzinho aqui é você utilizar ó, essa questão dos gradientes olha só tá vendo que aqui em cima você tem uma iluminação olha que bacana essa cena que tem essa iluminação né meio branca ó ela vem trazendo um gradiente de lá do topo até a parte de baixo então aqui ela vai ficando mais clara que a gente já consegue enxergar com mais nitidez uh, as algas nessas né? mini algas as, as algas bebês né? Uh, e justamente também você consegue enxergar ali é, uma água mais pura, mais límpida, tá certo? Ali não, ali nos outros cantinhos você já enxerga ela com reflexão, por isso que ela tem esse aspecto branco e você percebe esse gradiente vindo aqui. Cara, isso no digital é muito fácil, você faz com essa ferramenta gradiente, tá? Cadê a ferramenta gradiente? Ela tá dentro de lata de tinta, aqui ó, essa aqui é a ferramenta gradiente, tá certo? Você escolhe o tipo de cor. Aqui no Photoshop é bacana porque você pode pegar, trabalhar por exemplo, só. Com a cor de reflexão, então eu quero pegar só o branco. Eu escolho aqui, uh, de repente, os tons que eu quero trabalhar, vou pegar o branco aqui. E quando eu clicar aqui nesse aspecto de cores, nesses, nessas propriedades de cores, eu seleciono só um fundo branco. Então, por exemplo, eu posso trabalhar ó, com efeito transparente né, de transparência. Eu escolho onde eu quero colocar a luz e venho esmaecendo, venho terminando em nada. ok? Uma dica bem legal para terrenos alagados. Alagados, utilizem sempre gradiente. Imagina que a luz está vindo de um certo ponto. Então ela vai vir com toda com todo frenesi até ela chegar aonde é, você quer transmitir mais, de repente, ali uma, uma iluminação menos densa, justamente por estar tá mais clarinho, beleza? Está mais visível, perdão. Essa esse é, um, é, um, é um, uma questão, né? Deixa eu pegar uma outra cor para gente exemplificar um próximo. Olha só que legal esse aqui, ó. Esse aqui é um terreno bem diferente. Esse é um terreno já para quando você quer trabalhar com uma superfície alagada, mas uma floresta. Sabe aquelas águas de floresta? No, no Brasil tem umas regiões muito legais. Inclusive, tem uma, uma região que eu gosto muito, que são as cavernas do Petar. Aqui, estado de São Paulo, interior de São Paulo. Cavernas do Petar, muito louco. Né? E você encontra uma região que, quando alaga, fica com essa cara de floresta alagada. Eu acho sensacional. tá, que mais daí aí? Olha só, Humbertão aleatoriamente aleatório. Quem tá brigando, gente? Sim, ó, oh, o Gui deu uma dica que eu nunca dou, né? Pra você curtir a live e se inscrever no canal Galera, aproveita aí que o conteúdo hoje é fera Aproveita, pra, caso você não é inscrito ainda Inscreva-se aí no canal, dá aquela força bizarra pra gente Porque cada dia tem um conteúdo mais louco que o outro, ok? Não esqueça de se inscrever, é o meu merchan da noite E se você já é inscrito, não esqueça de clicar no sininho para receber notificação O YouTube tá notificando mais rápido Boatos, viu? Pode clicar aí que ele notifica rapidinho eu tiver uma livezinha e um conteúdo, tá bom? Então vamos lá! Uh, qual que é a sacada? A sacada! Uh, para essas superfícies onde você encontra uh, alagamentos ali, de repente uma floresta onde você precisa de tons mais terrosos, diferente do tom do mar, uh, onde você encontra tons mais azulados, corais e tal, para essa parte da, da, da floresta, é importante dizer que o chão, a água. É, dos lagos, ele é repleto de planta, repleto de planta. Então você tem uma diversidade muito grande, tanto nos terrenos alagados quanto em rios. Então a sacada, é, quando você trabalha com reflexão nesses lugares, a sacada que é... Não é que é mais difícil, mas é mais complexo no sentido de, cara, é muita informação. De repente, ali, por exemplo, você está... Um ambiente de floresta onde tem muita reflexão de verde na água. Então a sacada de trabalhar na floresta é justamente juntar tons terrosos ali de folhas e. e... Opa, peguei até ferro, é... De folhas e gravetos e um monte de, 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 de tons mais marrons ou mais terrosos, misturar isso na água, fazer um monte de blur. A gente utiliza na pintura digital os efeitos de blur para dar aquela sensação de. de... Desmanche de nitidez, né? Você não enxerga nada nítido, você enxerga o um negócio meio es es mais, é, esfumaçado, esfumado, né? Ele fica um pouco esfumado, você não tem essa nitidez. Isso é importante porque quando você vai criar coisas embaixo da água, porque se você criar tudo muito nítido, cara, fica com uma, uma confusão mental. Você não sabe nem se tem água mais ali. Então a nitidez é muito importante. E sempre brincar com a reflexão em tons de verde puts, absurdos, cara, do claro ao escuro é muito importante que você trabalhe com esses dois tons, o verde e o tom terroso ali, o marrom. Tá? Bem diferente dos oceanos nesse caso, porque senão a água fica com cara bem de de, de uma água doce, não uma água salgada, ok? Pra esse outro exemplo esse outro trazer é muito legal muito de dif... não difícil mas é muito difícil de você encontrar uh, artistas que exploram esse lado né dos terrenos mais gélidos você pegar paisagens mais gélidas uh, não neve mas sim água com gelo né tipo iceberg e por aí vai a sacada desse desse tipo de, de terreno é justamente tons de azul simplesmente é trabalhar tons de azul tons de azul o tom de azul é que vai dar o charme para esse tipo de terreno então quando você for falar de é, sólidos, água e gelo, essa parte mais assim, tipo Sibéria, você vai trabalhar com muitos tons de azul, justamente porque você tem uma reflexão do céu muito grande, né? Isso é muito importante, tá? É, a água do mar é azul, por causa da cor da água? Jamais, a água é, não tem cor, né? É incolor. A sacada é onde ela reflete, então no caso o céu, por isso que o gelo é azul, você vai encontrar gelo uh, um pouco de verde também, tem então, alguns lugares que você encontra ele um azul meio esverdeado, é uma cor muito bonita. Então o segredo a sacada para criar superfície com bastante gelo assim estilo iceberg é trabalhar tons de azul. Aí que está outra pegada muito legal. Você pode trabalhar tons aqueles mais que a gente chama de tons mais profundos, né? O deep, né? Que a gente chama tons mais profundos. Esse deep é, são tons nos quais a gente não são pretos, ó, mas eles são bem escuros, tá? Olha que bacana, ó. Não é preto, é um azul só que ele está bem na casa do escuro lá esses tons são muito interessantes para a gente fazer profundidade em gelo não utiliza esse preto tá galera é muito difícil utilizar preto só em casos assim é... por exemplo é uma profundidade muito absurda muito abissal que você não consegue enxergar nada aí você coloca um pouquinho de preto tá vendo ó? pode ver que nunca é preto é quase são tons bem parecidos na, assim mais escuros, mas não chegam a ser preto, porque o preto dá uma sensação estranha e não combina com o gelo, né? convenhamos. Então a sacada, gradientes e tons de azul sempre. O que, que você pode fazer para estudar? Se você tem dificuldade em achar tons, pega uma foto muito louca, uma foto que você acha muito bacana e vai escolher pegando o color picker aqui, o pick color aqui do Photoshop, ó, que é a ferramenta I, Se você não lembrar onde fica, ó, aperta o i, é esse cara aqui, ó, tá? Conta-gotas, mais conhecido como conta-gotas. E vai na imagem clicando e selecionando. Ó, pô, aqui é um, um azul mais escuro, aqui é um azul mais pouquinho mais ainda. Aqui é um azul mais clarinho, Aqui é um azul bonito. Ó, tá? Se você passar a arrastar uh, o mouse, ali, ou a mesa, a canetinha digitalizadora, você consegue navegar e entender ó, todos os tons, ó, que bacana. Então você consegue escolher uma paleta para você pintar. Tons de gelo, tá bom? É muito legal. Não só de gelo, mas de outras coisas também, tá? E olha que interessante, o tom mais escuro não é preto. É um tom bem próximo. É um Deep Blue, ok? Deep Blue. Às vezes eu desenho, encargo e falo umas palavras em inglês aí. Ó, essa aqui é muito louca também. Tom de água do mar, velho. Porque eu adoro água do mar. Água do mar é um, algo tipo mítico. Até difícil de falar. Quando você vai criar suas paisagens marítimas, né, marinhas. Não sei qual que é a melhor marítima ou marinha, é, você sempre escolhe uma cor. E engraçado que as pessoas, quando vão criar paisagens mais assim, é, tipo Lovecraft, né, que tem o Cthulhu lá e tal, é, sempre puxam para um tons que, que dão uma harmonização mais mítica. E no caso desses tons são os verdes, os tons de verde. Quando você faz uma água do mar mais esverdeada, pode esperar que vai ter alguns monstros, alguns bichos assim. O verde ele tem uma facilidade de encaixar algumas cores. Que puxam para esse lado mais dark, tá? É, isso é normal, talvez normal no sentido de das, das histórias que a gente ouve de, de monstros marinhos sempre associado a um mar mais esverdeado, de repente o de, até o David Jones, lá, o povo lá do capitão, do, do Jack Sparrow, né? Acho muito engraçado o Piratas do Caribe. É, que está associado mais a essas tonalidades. É muito interessante. Dificilmente você vai ver um mar muito azulzinho e uma criatura abissal saindo desse mar azulzinho. Geralmente você vê um mar azulzinho, um tubarãozinho, sabe? As coisas bonitinhas. Né? Um bicho muito das profundezas é no mar mais esverdeado, ele tem essa tendência. Mas não é regra, só, só uma dica que eu estou te dando. Tá? Uh, legal, o legal de trabalhar com, com água do mar é, é que você tem um negócio que dá toda a diferença, que é a espuma. A espuma do mar é o que dá toda a sacada, é o que vai brincar com o brilho da superfície do mar, da água do mar, uh, e ao mesmo tempo aquela sacada de. Poxa, estou numa água do mar, ela é uma água que é meio turva, uma água que ela tem ali, é, se, é, de repente, muitos minerais, muitas coisas, de repente tem sedimentos, enfim, tem um monte de coisa na água. Né? Então ele dá essa sensação, uma água muito mais densa, é, assim, em, em, falando de, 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 de propriedades, do que uma água doce. Né? Você toma um banho de mar, você sai depois acabado, né? sai pesado. Depois você toma um banho de água doce, você já renova, uh, agora eu estou de boa. Não é assim funciona? Você tem que lavar o corpo com água doce, essa pegada assim? É a mesma coisa, é uma água mais pesada, tá certo? Então eu aconselho tons de verde E para esse caso, espuma, cara, funciona muito bem Só que galera, fujam de cores muito é, saturadas, sabe? Ah, um verde muito saturado Cara, a cor saturada acaba com a tua arte, ferra a tua arte Pega a cor menos saturada, que são cores menos brilhantes, ok? É, tanto pra, pra parte branca também Se você fizer um céu branco, por exemplo, cara pff, Você vai explodir a cor da água do mar, lá vai ficar saturadíssima então é legal você utilizar de repente ali uns tons para espuma mais puxados para o verde o verde hora que você vai encostando na espuma você percebe que são brancos derivados do verde ó que legal ó. tem todo uma, um gradiente de cor por cima disso aí tá então comecem a estudar pessoal com base em desenhos reais em, em, em coisas bem bacanas assim de, de referências boas né quer pegar arte do teu Artista favorito, pode pegar, mas utilizem referências boas para estudar, porque eu tenho certeza que elas agregam muito. Tá? Tirem paletas de cor com base é, em artes fabulosas, então eu tenho certeza que você vai criar coisas fenomenais com isso aí. Tá bom? Tem mais duas que são dos, do mesmo estilo, na verdade, mas é que eu sempre gosto de falar, porque tem até um, um tutorial meu no Desmistificando, no Desmistificando, é, Desmistificando Artes, que é uma, um gelo, né? uma água com gelo, como se fosse uma camada de gelo por dentro de um cubo de água. Depois dá uma conferidinha lá muito importante bem interessante o Gui pode até colocar para gente né o Gui vai colocar o link para gente desse, é, desse tutorial que eu ensino para vocês aí de tipo efeito de gelo na numa bola d'água é muito legal cara e justamente por causa da do aspecto da camada de gelo ela dá uma sensação meio de ela ofusca o material ela dá uma sensação de que tem uma película em cima isso é muito fera cara você pode criar paisagens você pode abusar e, e, e montar suas paisagens baseadas uh, nesse ambiente mais gélido se criando simplesmente uma camadinha de gelo por cima você não precisa colocar densidades e densidades de água ali não, não. tenta criar só a película isso é muito importante tá para isso o que o segredo de, desse, desse processo é simplesmente você utilizar pequenas né, rachaduras ali, para dar a sensação de ser uma cobertura de gelo, e vim com um gradiente ó, em cada rachadura. Lembra aquele gra gradiente que eu falei para vocês no começo? Aqui, ó, onde ele fica agora. Ele vem aqui, ó, entre as rachaduras. Ele vem pegar... Ó, desmistificando, né? Desmistificando, Gui. Isso, isso aí mesmo. Você vai pegar esse gradiente e vai trazer para o formato da rachadura. Ó, tá vendo? Tem a rachadura, olha o formato do gradiente. tá vendo? Sempre trazendo o formato, uh, a pintura para o formato. Isso é... Uma puta dica fera, tá? Que vai ajudar muito. Tenho certeza que vai ajudar muito. Outra coisa bacana é criar efeitinhos de fissura. Olha que legal esse efeito de fissura aqui no gelo, né? Umas batidinhas aqui, ó. Vou trocar a ponta do pincel para ficar mais fácil. Ó, esse efeito de batidinha. Efeito de desgaste, ó. Olha que legal. A, a água, não sei se essa água está 100% congelada. Ou ela está muito gélida. Não sei se é um lago isso aqui. Mas enfim, olha a sacada. Tem até o um movimento aqui da alga, né? Aí <laughs> foi... Possivelmente congelado ou sei lá deve estar ali é, quase perto disso. Muito legal, todo o movimento de cena, muito interessante também, tá? Rock show, ok? Várias texturas, ranhuras. Isso, se você criar ranhuras e texturas na água, vai dar a sensação de que realmente ela está congelada, tá? Porque só o craquelado fica meio, não combina muito. A sacada é criar essas texturas. O Gui está postando aí o, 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 o link do tutorial para vocês aí, beleza? Faço aí, galera. Deu para entender primeiro? O segredo, pessoal, é analisar. Você pegar e analisar aquilo que você quer desenhar, aquilo que você quer pintar. Parece um, um trabalhinho, dá um trabalhinho? É meio complexo fazer isso? Cara, não é. Eu acho que tem que fazer parte da tua rotina analisar as coisas antes de desenhar, antes de pintar. Isso tem que ser considerado como um estudo, eu acho muito viável, na verdade. Tá? Sempre que você for querer desenhar alguma coisa, puxa uma referência, dá uma olhadinha, fala, cara, como que será que é feito isso aqui? Deixa eu analisar uma foto real. tá? Pega sempre por esse lado, né? Analisa né, no sentido do uh, estudo da coisa, né? Poxa, então tem essa camada fina porque é um lago que de repente ali uh, é muito grande, então congela menos. Se fosse um lago menor, teria uma camada mais grossa. Sabe lá, dá uma viajada ali na, no conceito do negócio com base na, nas imagens reais, ok? Dúvidas aí, gente? Fala Carolzinha, tudo bem? Segunda live que eu tô assistindo, eu tô adorando. Pô, que show! Ba... Dá um, mais um bem-vindo para você aqui adoro esse barulho. Ah, obrigado pela preferência. Muito obrigado mesmo, Carol. Quem mais tá aí? Dodozeira! Fala, Dodozeira! Quem mais? Gilsão. E aí, Gilsão? Tudo bom? Caralho, Iagão. Mano, eu gosto de desenhar, mas acho que ia me sentir melhor fazendo tatuagem. Velho, desenha tudo, tatuagem, Lúcia. Pra você desenhar tatuagem, você tem que saber desenhar, senão você vai fazer um trampo que a galera vai olhar e falar, mano, essa caveira aqui parece um pônei. Sabe assim? Tipo, tem que saber desenhar. Sacada é de saber desenhar sempre. Toda dica de desenho é bem-vinda. Fala Maria! Tudo bom? Hoje vai ter análise, Doug. Hoje vai ter, hein? Fica de olho! Fala Rony! Seja bem-vindo, Rony! Mais uma vez, primeira live, seja bem-vindo! Uh! Fala Mega Ô oh, Mega! Deu aquela sumida básica. <laughs> é aí, fala Dudu! Galera, olha só, só pra explicar uma coisa também: eu sei que muita gente vai aparecendo na live, às vezes é a primeira live, segunda live. Tem aqui no link da descrição dessa live o link para o Discord, nosso grupo de desenhos, nosso grupo que fala de arte. Um grupo muito bacana, se você quiser você entra, ali, é só clicar no link que você já tem um convite direto Clica lá, entra no grupo do Discord que é sensacional, tem muita gente bacana que se ajuda muito lá Inclusive tem alguns desafios pra galera ir fazendo, então se você quiser aproveitar a comunidade Tem mais de 1.100 inscritos no link do Discord, então aproveita, véio. é muita gente falando de arte, é muito conteúdo, brother. ajuda pra caramba Beleza? Pronto, vamos lá, mais conteúdo porque hoje eu tô louco de café ó oh, é, eu separei uma dica muito boa que se você souber aplicar você vai honrar ali a, o, o, os desenhos ali de maneira perfeita olha só essa sacada é para você que tá pensando em criar de repente criaturas criar cenas é, embaixo d'água isso é muito importante falar tá é, eu ia trazer uma cena completamente pintada assim tipo um personagem e tal mas eu preferi pegar algo mais simples para você entender o conceito você não você ia viajar muito nas cores e falar caraca tô meio perdido então olha só o conceito do negócio Quando você vai enquadrar uma imagem né quando você vai é, pensar em montar uma cena para desenho no caso ali né uma ilustração fera tal qual que é essa sacada que você tem que ter em mente que quando você pintar algo marítimo marinho né você tem camadas de água, isso é fato. Se você pesquisar, isso eu aprendi em biologia quando eu estava na quinta série. Nunca mais vou me esquecer. Se você procurar na internet, você vai achar muito conteúdo sobre. Qual que é a sacada? Quando você pinta o mar, no geral, tá? Ou água, ou rio, represa, o que você quiser pintar que tem a ver com água, né? em volumes grandiosos. Você tem camadas que a gente chama ali né, de camada é rasa, média e a profunda. Esses tem mais, tem, tem camada no mar que é camada abissal que tipo é tão escuro que é negro, né? É preto, você não consegue enxergar nada mesmo. Né? Outras camadas vão ficando cada vez mais uh, escuras. Mas a nossa intenção aqui é falar somente de três que pelo pro desenho são as três mais importantes, tá? A camada rasa é aquela que a luz do sol penetra, tá certo? Então você consegue transmitir ali seus desenhos, conseguir colocar os seus desenhos numa camada onde o desenho receba iluminação. Então, por exemplo, você está fazendo uma pintura onde um barco pirata está quebrando as, as ondas ali e vem um kraken buscando ele, por exemplo. Uma cena bem típica né, de, de, de ilustrações quando o tema é mar. É, essa cena, quando mostra, por exemplo, o Kraken ali pegando né, aquela, aquela garra de polvo, aquela cena possivelmente onde o Kraken está na primeira superfície da camada da água ali, ele está iluminado. Geralmente, é, inclusive, a água favorece esse tipo de iluminação. Né? Geralmente, o objeto, o ser ali, ele é mais iluminado naquela região. Né? Eu não sei se você já ouviu falar em fio d'água tem muitos tubarões, muitos fotógrafos que fotografam animais marinhos, tipo o tubarão mesmo, tem uns fotógrafos fantásticos assim, que os caras pegam o tubarão quando ele está no fio d'água, quando ele vai sair assim, ó. não só tubarão, golfinho, é que o golfinho é muito rápido, né, mas a baleia, outros animais, que ele pega o, a última camadinha, tipo assim a espessura mínima da água e deixa aquilo tão brilhante. Né? Que, que o animal fica, nossa, vira uma foto maravilhosa, o um animal tipo brilhoso, parece que foi feito digitalmente até Mas na verdade não, na verdade ele pegou a camada da água e aquilo aproveitou com a luz, bateu que é muito fina Incidiu luz para caramba e deu muita reflexão, muita luminosidade e aquilo ficou maravilhoso, ficou uma foto fenomenal Vou ver se eu acho pra vocês e, e mostro aí Mas a sacada é exatamente essa, aproveitar que a primeira camada da água ainda passa a luz do sol E quando você criar os seus personagens, você colocar muita iluminação nessa camada Segundo ponto, se o seu personagem é um personagem onde de repente uma cena que está acontecendo numa camada média do mar, tipo assim, ah, caiu um barco, ele afundou um barco, naufragou, e você quer criar alguma coisa dentro de uma camada razoável ali, né? Não é tão profundo, tal. Utilize só dois tons é, como intermediários, tá? Utilize o tom da camada rasa que eu coloquei aqui de azul, esse tipo de azul aqui, tá? Esse azul médio, ah, e utilize um tom da camada média. Brinque. Eu vou dar um esqueminha para vocês de passada para vocês entenderem como que mescla, mas enfim. É, a sacada é você brincar com esses dois tons e mesclando esses dois tons para eles se juntarem, tá certo? E se você quiser criar algo muito profundo, tipo, ah, sei lá, um naufrágio de um navio no mar muito profundo, tipo Atlântico, Pacífico, sei lá, você pode utilizar é, outro tom, um tom bem mais é, deep, né, profundo ali. É, e aí você brinca com o oceano em três tons. Vantagens e desvantagens de você trabalhar com três tons. Você vai aumentando a gama de, de possibilidades que você tem na tua arte. Por exemplo, se você colocar para mim aqui, eu dei esse exemplo da, da, aqui a terra, né? peguei um esverdeado para a terra, é, essa parte profunda. Se você pegar e brincar nesse, nesse gradiente entre os dois, tem que tomar cuidado para alguns pontos uh, você conseguir entrar com sombra e luz é, no sentido de Sombre-luz assim no sentido de que esse toma é mais claro e esse é o mais escuro. Fazer uma mescla dos dois. Por quê? Aqui não chega mais luz do sol, fato. Na camada média que é profunda, não vai chegar mais luz do sol que a gente consegue ver assim, tipo, olha, tem raios, é difícil, tá? Então você não vai conseguir iluminar de uma maneira correta. Você vai fazer aquele Aquela gambelagem do desenho para poder iluminar. Então você vai ter que pegar tons médios e iluminar a parte profunda com tons médios. Olha essa sacada. Você sempre ilumina uh, aquilo que está embaixo com a, com a cor de cima. Então, por exemplo, eu ilumino a parte profunda do oceano com a parte com, com a água média, né? Isso tom médio. E eu ilumino a parte média com a rasa. Você vai fazer essa transgressão, essa. essa... Transgressão, tô, tô quase em outro mundo já. Você vai fazer essa transição de cores, de cima para baixo, sempre. Se você fizer de baixo para cima, você vai causar uma confusão, porque a hora que a água média entrar em contato ali com a água rasa, se não, se não tiver uma claridade muito grande, isso pode acontecer. Mas fica uma coisa meio estranha, uma coisa que não é, não é usável, tá? Geralmente é sempre de cima para baixo que a gente pinta. Tá? para a gente nivelando o máximo ali onde é a capacidade da luz. Eu vou explicar isso melhor para vocês no próximo slide. Mas utilize sempre três tons, trabalhem com três tons, tá? sempre. Vai te dar uma puta noção de como você brincar ali no oceano. Esse outro exemplo aqui que eu vou dar para vocês é um exemplo mais é, simples, é, porque eu peguei uma esfera para simular, tá? mas é a sacada que vocês precisam pensar quando você vai desenhar é, uma criatura, por exemplo, entre, um, entre dois ambientes. Né? Aqui eu tenho uma cena onde você tem, por exemplo, eu mostro aqui a parte do mar, beleza, né? dentro do mar, bem raso, por sinal, um plano bem raso, e ao mesmo tempo uh, eu mostro aqui o céu. Tá? São duas coisas diferentes. Mas quando você quer desenhar é, personagens nesse ambiente aquático é muito legal que você faça essa transição e mostre um pouco do céu porque o céu o céu como está vai refletir como vai ser a qualidade da água entende então se o céu está meio trevoso possivelmente a água vai estar tá muito mais escura olha que sacada se o céu tá muito claro a água consegue é, ter mais claridade por aí vai tá certo Deixa eu ver se tem uma perguntinha ali que eu vi meu nome subindo na tela. Cadê? O Rael e o Altemar mandaram Matheus, transcendeu. Não, eu tô transcendente hoje, velho. Tô inventando umas palavras, mas sabe o que é? Culpa do café, velho. Que eu fico embolando uma palavra com a outra. Depois que eu percebo que, que eu falei a palavra que eu falei não existe, é normal. Qual que é a sacada? Fala, Altemar! Boa noite, Altemar! Não tinha visto você. Uh, qual que é a sacada aqui, galera? Quando você criar um ambiente, então, onde tem. Onde você mostra, por exemplo, o céu, né? que o céu. E o mar, onde você tem essas duas brincadeiras, as duas possibilidades, de repente, se fosse um polvo aqui com os tentáculos. Imagina ser um polvo com os tentáculos, né? uh, Você iria brincar com essa iluminação externa e iluminação interna. Por que, que você acha que eu coloquei um céu azul e um, um, uma água mais esverdeada? tá Justamente para brincar com essa questão. A água, os sedimentos que tem embaixo ali de onde eu estou desenhando, são mais esverdeados. Só que a água que reflete em cima é a água do céu, claro. Olha a sacada. Entendeu? Então, é muito importante que você pense nesse, nessas reflexões. Aonde que eu... Reflita com essas reflexões. Qual é o ambiente que eu estou criando? Ah, é o um mar aberto? Putz, é o um mar aberto, então é um mar mais raso, mais profundo. Isso vai influenciar aquele problema que você tem de... Putz, eu não sei pintar mar por causa que eu não sei nem as cores que são. Sabe, tipo assim? Acontece muito, muito, muito mesmo. Então, brincando com essa simbologia, acredito que vai ser mais fácil. Eu peguei aqui também um exemplo de uma esfera, só para mostrar que na esfera... Treinar com espera é uma delícia, que você tem várias possibilidades, né? De brincar com é, essa turbulência, aqui, essa angulação de câmera aqui, né? A impressão que eu peguei uma câmera, coloquei ela tipo uma GoPro e fui descendo o nível até chegar ali na, no nível do mar e fui afundando um pouquinho e vendo o que está acontecendo embaixo. Isso é, é meio clichê. Nos desenhos atuais, nas artes atuais, é um pouco clichê. Você encontra muito, muito, muitas artes assim com esse, essa brincadeira do desnível. Mas é uma das melhores maneiras de, de, de você identificar e mostrar aquilo que está embaixo do oceano né? e aquilo que está em cima. Por exemplo, por exemplo, tem muitas imagens que você acha na net que é um pescador no barquinho. Acho que você já, já viu isso aí. É muito comum. Inclusive, eu trouxe uma para vocês verem. É um pescador no barquinho. Tudo de boa ali o tempo tudo, tudo lindo maravilhoso a varinha de pescar e embaixo um puta monstro um peixe monstro que é maior que ele dez vezes entendeu e aí fica aquele clima tenso então a cena puxou para aquela é para aquele momento onde existe um puta bicho monstruoso embaixo um cara pescando feliz alegre olha a sacada do desenho é essa sacada que você tem que ter quando você for pintar o que que a cena remete qual que é a ideia que eu quero transpor, entendeu essa sacada então eu fiz a bolinha só para mostrar para você a questão da luz. a luz vai entrar aqui, ó, nesse ângulo aqui, ela vai pegar, bater na água e vai transformar o que tem de sedimento na água, enfim, o que o que é aquela água, na reflexão do objeto. Ah, cadu, se o objeto fosse Sei lá, a cor de pele, vai, que é uma cor fácil de, de, de transformar ali questão de iluminação. Cara, você iria enxergar um pouco da, do tom da pele, só que você iria enxergar muitos lados, muitas partes verde, que é a iluminação, que é a cor que eu quero transmitir para a imagem. Você não simplesmente zera a cor, não, você mistura a cor diferente, tá certo? Espero que tenha sido de... Muito boa ajuda para você que estava pensando em criar uma cena. Pensa assim, cara, deixa eu fazer o teste de iluminação, deixa eu fazer o teste de, de material, de pintura, com um exemplo besta, um exemplo bobo. Pega uma esfera, sempre usa esfera. Capaz ver, todo mundo que me conhece, eu sempre uso esfera para tudo, justamente para testar. Inclusive, depois, no outro slide, eu tenho um monte de esfera que eu fiz aqui também. Tá bom? Cadu, é... e se eu quiser dizer corais? Maria, pode desenhar corais sem problema. Geralmente quando você desenha coral, o coral ele traz muitas cores porque os animais que, uh, que fica, habitam ali o coral são coloridos, né? Tem várias claro, a vida marinha para parte do coral é muito rica, então você encontra muitas cores. Dependendo se você de repente quiser colocar um material uh, porque geralmente coral ali vamos vamos colocar num ambiente mais raso, não é um ambiente assim profundo, né? Geralmente é um mar mais raso, onde já tem muita incidência da luz solar. Então você tem uma mistura de cores muito grande. Então você tem, por exemplo, aquele azul piscina muito forte. Você tem, por exemplo, até um pouco do amarelado misturado na luz. Isso é muito legal. Então você consegue trabalhar perto de coral com luz muito intensa. A não ser que você queira um ambiente completamente dark, tipo, ah, o céu tá trevo, sei lá, trevoso e você tá falando um coral e um, de repente umas moreias uns bichos mais obscuros assim saindo do coral é outra história tá mas tudo depende da luz do, do sol né a luz ambiente como que tá essa luz ambiente tá ela que vai definir para você o, o, o conceber ali os objetos marinhos os animais marinhos que você vai criar olá Matheus. esse lance de misturar cor que quebra as pernas por isso eu fico só no preto e cinza é cara você tem que ir. É, por isso que é importante você pegar, Matheusão, é, estudar coisas reais, fotos reais. Pega lá um dia, eu só vou estudar mar. Se a sua intenção é desenhar mar, pega um dia e fica o dia inteiro estudando mar. Salva um monte de fotos, estuda, olha. Putz, como que eu posso transmitir isso para o desenho? E galera, vou ensinar uma coisa muito bacana para vocês que muitas vezes vai deixar a tua cabeça assim mais aliviada. Mesmo que você copie uma cena que você está estudando, não tem problema. Copia para você estudar, isso é de menos. Copia essa cena... Mas você vai perceber que você não vai copiar ela a ponto de ficar perfeita. Você vai copiar ela dando uns tapinhas do seu jeito. Vai chegar uma hora que você mesmo só pegou a ideia da cena e você tá indo embora. Por exemplo, assim, ah, vou desenhar várias ondinhas. Começa com a base. Daqui a pouco, quando você menos perceber, você já fez um monte de ondas e não ficou olhando no desenho mais. Você criou da sua cabeça. Olha que interessante isso. É que a gente tem esse perfil de se cobrar muito. Tipo, eu tô pintando um negócio que tá muito difícil. Cara, pega uma imagem real, brinca ali, vai fazendo. Quando você menos esperar, você está fazendo sem olhar. Isso é muito legal. Tem, assim, te permita montar uns, uns dias de estudo assim. É muito legal, tá? Você não existe nada melhor do que você estudar coisa é, fotos reais, com base na natureza é, real, sem ser de um outro artista, porque você consegue ver as coisas como elas são. Elas não estão camufladas, né? Mais ou menos assim. Um... Como faz para chegar nessas cores misturadas? Olhando outras imagens, cara, eu sempre pego essa é na verdade é por causa disso aqui, ó, o, o Gilson. Essa pergunta você fez muito boa. Eu sempre pego essa base, ó. Eu tenho, sabendo na lógica, que eu tenho uma cor rasa, que é esse azul, uma cor média, que é esse azul, e uma cor profunda, que é esse azul, eu monto o meu blend, eu, eu misturo, foi o que eu falei um pouquinho antes. Eu misturo esses, esses três tons e começo a harmonizá-los. Então, quando eu quiser iluminar a cor média, eu não vou iluminar com um branco, eu vou iluminar um pouco com esse azul. Eu vou fazendo. Por etapas, né? passo a passo essa iluminação baseado nas três cores que eu escolhi. Tá? E você evita de, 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 de tipo. Ah, peguei. Ah, de repente coloquei branco aqui, mas aí se você pensar pela lógica, não tem branco no fundo do mar, nesse nível médio, pro nível profundo, aí você começa já, putz, cara, é realmente aí viajei. Sabe assim, coloquei falei branco, mas numa cor aleatória. Tá? Eu não pensei agora, falei qualquer cor. Pensa nessa sacada, define uma paleta. A paleta é muito importante, tá? Paletinhas, paletinhas ó, fiz um outro exemplo aqui também que é referente à paleta. Eu pego sempre três cores porque essas três cores aqui são as, as cores base para você migrar para outras, tá? Então, por exemplo aqui, ó, se eu utilizar essas três cores como base, ó, peguei desse exemplo, tá? Desse azul aqui. Se eu utilizar essas três cores como base, eu consigo criar isso aqui, ó, dentro desse padrão. Só que se eu clicar aqui no Pick Color, peguei esse tom aqui, que é esse, é o mesmo tom, né? Ó, esse tom aqui e descer um pouquinho a gradação, ó eu vou estar próximo desse tom, ó, ó, pegando a mesma a mesma linha do tom, a mesma a linha de cor, só que um pouquinho mais escuro, ó. Eu não estou destonando, não estou pegando um tom aleatório. Então eu te dou sempre a possibilidade de escolher três cores e a partir dessas três cores você usa essas bases. Ah, tô pintando com essas três, está fluindo bem. Agora aqui, por exemplo, falta mais sombra. Ó. Então eu faço exatamente isso. Pego o pick color da, da cor mais escura, desço um pouco da gradação. Na, nos meus vídeos do, do Desmistificando arte, eu sempre falo isso. Eu escolho os tons, aí quando eu quero puxar para mais claro, para mais escuro, eu sempre pego aquele que, que, que eu estou em vista, que no caso é o azul mais escuro aqui, nesse caso, e começo a desce, descer um pouquinho a gradação do tom. Isso, é cara, é de praxe fazer. Isso é de lei, tá? Você segue a mesma escala, a mesma casa de cores, só que você não destona, não, não viaja na cor, tá certo? Espero ter ajudado aí. Carciso, qual, do qual programa você mais usa para desenhar? Cara, na verdade eu só uso o Photoshop, mas é por gosto, tá? Você pode utilizar outros. Eu prefiro o Photoshop porque é um programa de edição e de pintura. Então eu consigo fazer tudo numa palada só sem ter que ficar migrando para outro programa, tá bom? Só por isso. Marília, a minha pintura do workshop. Uhul, Marília! Obrigado! Ah, legal! Ajuda para caramba, né? Manjar um pouco dessas estruturas aí. Eu acho que fica sensacional. Gilson, assiste aí, Gilson. Meio que assiste a live, assiste o workshop, assiste tudo, cara. <laughs> Melhores momentos, Free Fire. Ó, oh, Free Fire. Uh, dá para fazer no papel? Dá para fazer no papel, só que assim, uh, a vantagem do digital é muito maior, né? Você tem aqui no digital a possibilidade de trabalhar com camada, brincar, com tom. Ah, errei, apaga. Uh, se de repente você errar um lápis de cor, na, sei lá, em outra coisa e lascou, né? No, no tradicional. Tá bom? Ahn. Um... É, eu, eu, eu sempre aconselho nos meus cursos, eu sempre dou uma base de desenho pra galera no papel, porque eu acho que a gente tem essa, essa. A gente precisa dessa sensação do desenho. A gente nasceu com ela, né? Você não nasceu com a sensação do desenho digital, você nasceu com a sensação do desenho tradicional. Então acho bom você treinar por lá, mas assim, treinar fundamentos, tá? Não treine é, tipo. Aliás, não é que não treine outras coisas, treine outras coisas, mas treine mais fundamentos, que eu acho mais importante você saber desenhar. Do que você saber se aprofundar no papel. Pô, aprende a desenhar. Aí depois se você quiser desenhar no digital, você desenha. Você já sabe desenhar, entendeu? Essa é a sacada. Uh, Matheus, você descer indo para o lado direito, você acha saturando, né? Isso, Matheus. Esse cara, Matheus, é demais, velho. Matheus, cara, que assiste a minha live até quase pacto com o Odin, amigo. Ó, exatamente. Quando eu começo a puxar para o tom... Ó, isso aqui é a escala de cores, assim. Dá para você escolher outras escalas, tá vendo? Ó, que bacana. Aqui eu uso sempre a, a, essa padrão. Uh, mas, por exemplo, assim, se eu escolher esse tom aqui... Pega ele de novo, ó. Tá vendo que ele está no meio? Então, é um, um tom que é uh, meio saturado. Tom normal. Se eu começar a vir para a direita com ele, ele começa a ficar mais saturado. Claro, é óbvio que ele é diferente desse tom e ele é, dif é, ele é diferente. Aqui é saturação. Aqui, quando você é, tira a saturação dele, ele vai ficando preto cinza, né? Vai ficando mais acinzentado. Uh, aqui... Você vai aumentando a saturação e vai ficar mais colorido. Vai chegar uma hora que esse tom aqui é gostoso, até de boa. Mas, cara, quando você chega aqui em cima, ó, nesses tons mais claros, meu amigo do céu, né? é, Até no mais escuro mesmo, vai. Se você pegar alguns tons meio tipo violeta, uns tons mais fortes assim, ah, amigo, você vai ficando cego, cara. Então eu evito muita saturação. Eu tento trabalhar é, com tons mais harmônicos, por exemplo, da casa do meio e algumas passadas, por exemplo, ó, se eu for trabalhar aqui no meio, eu vou puxar um pouquinho. Não puxo muito, porque senão tudo vai ficando muito saturado, você vai ficar louco, você vai ficar cego quando você desenha. Tá? Atrapalha bastante. Bom, seguinte, seguindo aqui com a ideia, pessoal, com base nessa cor eu montei essa... <laughs> esse cenáriozinho. Ficou até engraçado, eu resolvi deixar, tava brincando ali. É como se fossem uns gelinhos ali na superfície. É uma superfície com água, tá? Como se fosse um cenário. Note que, note que, aqui eu tenho o branco, né? Esse quase branco ali, que não é 100% branco, simbolizando o gelo, né? Ali um iceberg. E tenho aqui uh, outros gelinhos que não são tão brancos, ó, são azuis, estão entrando nessa gradação de cor. Olha que interessante, tá? Então, quando você vai compor o seu cenário, pense que é tudo gradiente. Cenário para ficar bonito tem que ter um gradiente visual, senão fica feio, senão fica trash. Tá? Muitas vezes, ó isso que eu estou falando, se você. Eu tenho certeza que você vai concordar comigo. Quando você vai desenhar uma floresta, Pensa, imagina você desenhando a floresta, beleza, fez um monte de elementos, aí você vai pintar. Velho, você não vai fazer assim, ó, você vai escolher para a cor verde, esse verde, para essa folha, né? para a folhinha verde, para o caule da folha, marrom. Ah, para chão, outro marrom para não ficar de, igual o caule. Você não vai pegando várias cores? Quando você viu, você tem uma paçoqueira de cores. Você usou 400 cores. Sendo que, na verdade, você poderia trabalhar com 3, 4 tons no máximo ali e deixar a sua cena ambientada, colorizada de uma, de uma maneira linda, absurda. tá? Só com 3, 4 tons. É muito mais legal você trabalhar num gradiente de tons que você deixa a, a sensação de realidade no, na, nas suas concepções muito mais foda. Muito assim com, com tipo... Classe, falar, caraca, essa cena é inteira azulada, então ela remete ao oceano, ela tá harmônica, sabe assim? É muito legal, cara. Quem faz isso, que eu já fiz uma live sobre isso, inclusive, são os jogos, os games. Os games, os personagens, não só os personagens, mas o jogo em si, segue uma paleta de cores, para não destonar, para não ficar tudo diferente, tá? Isso é muito importante. O game segue uma paleta de cores, um personagem tem uma paleta de cores dele, e tudo seguindo uma paleta, porque senão fica zoado, zoado, fica horrível, tá? Pedrão, uma boa dica é pintar com os tons de fotos da mesma cena do desenho. Aí, ó, pode pegar. Só toma cuidado, Pedrão, porque na foto, como o fotógrafo. É, lógico, hoje em dia a gente tem muita foto editada, mas assim, é, quando o fotógrafo é, quer brincar com a exposição de luz, ele satura a cor para deixar a foto com mais. Ah, impressionante. E se você der um pick color em cores saturadas, toma cuidado para você não deixar aquele desenho com aquela cara de tipo: putz, está me cegando, véio, muita cor saturada, entendeu? Pedrão harmônico, <laughs> harmônico, pronto. <laughs> uh, beleza, vamos lá pro próximo. Então eu, eu brinquei aqui, fiz essa cena só para mostrar para vocês uh, referente ali o que é possível criar, tá? Então ó, tá tudo feitinho mesmo, tudo bonitinho, aí eu que me montei, eu que fiz, tá? Então, é bem legal. Eu gosto de estudos de cenário assim minimalistas, eu acho que fica bacana. Dá para você ter uma ideia de como você vai criar. É como se fosse um color key, né? um estudo de cores da cena ou daquilo que você está desenhando tipo um personagem alguma coisa como se fosse um color aqui só que em algo pequenininho bonitinho ali depois você usa essas mesmas cores e você vê o que deu para fazer essa, essa concepção legal você usa para outra coisa ah vou pintar um cenário maior um cenário diferente por aí vai tá bom a ah, mesma coisa eu faria no azul no, no verde tá só que eu fiz só no azul porque eu sou um cara chato fiz só no azul beleza ah, ó, vou mostrar um trampinho que eu achei legal aqui. Inclusive, falando nessa brincadeira aí, que olha essa, esse trampo aqui, esse aqui é do, do Travis McCoach, é muito bom. McCoach não, MCoach, -Cool, eu não sei que é o M, mas enfim, do Travis Coach. Esse cara aqui ele simulou uma paisagem só em tonalidades verde, olha que interessante. Tá tons de verde, por isso que eu comentei aquela questão de procura uma paleta para desenvolver seu cenário, tá? Então ele utilizou tons Saturados até, cara ó, tem bastante tons ali, bem, né Ó, saturados Só que, pra iluminação, ó Pra pontos-chave, onde ele queria chamar atenção Então a saturação, ela ajuda também Nos pontos que você quer chamar atenção do desenho Quando você olha para esse desenho Você bate o olho, pelo menos eu bato o olho Nisso aqui, ó, quer ver? Vou pegar uma outra corzinha aqui de novo Eu bato o olho nisso aqui, ó Automaticamente nesses pontos aqui, ó né? E meu olho sobe, meu olho sobe pra cá. Ó. Eu não sei se vocês veem assim, sejam sinceros. Eu, eu enxergo que eu bato o olho aqui já, e meu olho sobe. Então, isso que ele quis transmitir. Por mais que as algas estejam aqui na frente, ela não é o foco do desenho. Na verdade, o foco do desenho é isso aqui, ó. essa transição da água. É muito legal, cara. Muito legal ó. o pensamento que o artista teve de produzir. Tá? É... Então, foquem nisso. Tá? Sempre estruturando também a sua qualidade de cores. Olha ó. Ó que bacana. Você percebe que é um gradiente mesmo ó, de, de tons. Dificilmente vai destonar. Né? Não é uma cor depois já pula para outra. Não, não. É um gradiente de cores, tá? Muito legal. As algas também, ó, gradiente de cores. Ó. Você percebe que a destonada é mínima. É quase de um tom para o outro, ali, seguindo uma sequência lógica, tá vendo? É algum momento, no caso da luz aqui, ó, que reflete outra cor. Mas o resto é tudo mesmo tipo de tonalidade. Ó. Só quando bate na luz que muda. Ó. Tá bom? Mais alguma Você dúvida aí? Você tem alguma vídeo que ajude a configurar/entender o Photoshop? Você tem alguma vídeo aula que ajuda no Photoshop? Cara, eu tenho no YouTube, acho que a primeira live que é ensinando um pouco sobre a instalação do Photoshop. Eu, eu falo um pouco ver. sobre tudo, né? um videozinho é, relativamente antigo, mas que, que ajuda bastante ali na, na questão do software em si. É, eu não lembro se eu falo sobre a instalação ou algo assim, mas eu falo dos básicos do Photoshop, tá bom? Eu espero que te ajude. O Gui vai colocar o link para você. Outra coisa legal, olha essa paisagem, bem diferente do que aquilo que a gente estava falando, né? Mas olha a questão da qualidade visual, não dá um, caraca, um blow mind ali? Não é tanta informação que você... Opa! Lógico, o cara fez de maneira proposital, ele não pintou aleatório. Essas cores ele aplicou depois. Ele trabalhou numa tonalidade e depois veio aplicando as luzes, as luzes que dão esse efeito. Mas também é uma outra sacada né, uhum. é, de pintura. Eu, sinceramente, acho que aqui é mais difícil de você trabalhar. Porque, para você chegar nessa harmonia, né harmonizar todos esses tons, você tem que fazer um render de muito demorado, muitas horas ali em cima de estudo de luz para ver. Sabe, essa sacada de iluminar o tronco. Olha que bacaninha isso aqui. O ó. É, ó. símbolo meio mágico. É um bichinho, aparece o. O Lilo, não o Stitch, né? O Lilo, o Lilo é boa, né? A Lilo, <laughs> parece o Stitch, é, mas olha que legal, ó. a iluminação aqui, ó, parece que tem um vapor aqui. Eu não sei se você consegue enxergar isso aqui, ó, mas parece que tem um vapor. Olha que legal, eu quero saber por que eu tô com o verde aqui. Eu vou pegar isso aqui, tá? Então, ó, dá a impressão que tem um vapor, parece que tem ali atrás, ó, luzes, olha ó, que bacana, essas luzes incidentes. Isso tudo é muito fácil de fazer, porém, para encaixar parte das cores é muito difícil. Olha aqui, ó, tem uma porta aqui. É engraçado. Eu sinceramente eu não, eu, eu admiro, eu acho legal esse tipo de desenho, mas não é um desenho que visualmente me chama muito a atenção. Eu prefiro uns desenhos menos saturados ali e mais assim cenas significativas. Eu acho que quando desenho tem muita informação confunde, tá? Isso é gosto pessoal, ok? Muito mais não, não, tira. O fato de tá ótimo, tá maravilhoso, certo? <laughs> Bom, vamos lá. Uh, mais um aqui, ó exemplo agora. Olha só o exemplo que eu falei para vocês. Uh, que eu achei muito bacana, muito bacana uh, do, do pescador ali, ó Quem fez essa arte aqui, eu achei na net, sem querer inclusive Foi até um dos motivos aí que eu, que eu aproveitei para falar desse, dessa parte uh, Inácio Guedes, muito legal, tá? Olha que bacana essa sacada. Aqui, tudo na parte da superfície, tá tudo muito bonitinho né? As cores ali, uh, de acordo com o ambiente, né? Um, uma tonalidade bem interessante e tal. E embaixo, olha só que legal esse nível de gradiente. Deixa eu criar uma nova camada aqui. Tá? Olha só o nível de gradiente. Você quase não vê o que está uh, aqui embaixo. Justamente porque a hora que eu... essa parte de baixo é mais terrosa, né? É um rio isso aí. Então a parte do rio é barrenta, terrosa, então sobe uma... esse barro para a cena. Então o foco também não é assim, não são as patas dele. O foco é essa parte aqui, nessa né? cena como um todo. né? Uh, então o interessante é isso: você tirar esses blank spaces das suas cenas para você desenvolver ela de uma maneira legal. tá O blank space que eu digo é esses espaços que são inúteis, na verdade, né? Tipo, ah, isso aqui é inútil, não preciso desse espaço. Então faça um gradiente, não preciso mostrar a perna dele, sendo que a cena, o foco é aqui, entendeu? Quando eu falo para você, a ah, sua cena tem muita informação. É porque se você quer falar que o pescador tá pescando o nariz do jacaré, não tem meio certeza do que é, tá achando que é um peixe, por que, que eu vou focar em fazer a perna do jacaré? Me fala. Não tem sentido nenhum. É mais ou menos essa sacada. Então ele focou no rosto do jacaré aqui nessa parte interessante. E olha como a luz realmente influencia. Uma luz nessa tonalidade vai puxar é, para um fundo marrom, ó, ocre, tá? nesses tons mais terrosos. Olha que interessante. Se o céu fosse azul, possivelmente é, esse rio não, não seria dessa qualidade, de, essa água nessa qualidade é, de cor. Ok? Fácil, bacana? Dúvidas antes de eu passar mais um negocinho muito louco aqui, que hoje eu tô frenético, velho. Leandrão, você ama esse tom de rosa, né? Cara, eu adoro. Você viu que toda vez eu uso esse rosa. Eu não sei porquê, velho. Eu acho que ele chama atenção mais que o vermelho. Eu gosto muito desse rosa, cara. É vício. Faz tempo, viu? Faz tempo. Hum. Eu, falando em tom, né, também, trouxe. Esse aqui eu fiz hoje de tarde, só pra gente brincar um pouco também, né? Falar um pouco sobre a pintura, ó. É, mostrar para vocês o processo de criação uh, do mar, né? Que eu falo, ah, não é difícil, é técnica. É só saber entender, estudar. Passa o dia inteiro. Fala, Slock, te amo também, tamo junto. Mas uh, é sempre que a gente recebe um te amo, né, cara? A gente tem que retribuir, Te amo. Então, qual que é a sacada? A gente sempre tem que estudar aquilo que a gente vai desenhar. Se eu não sei como funciona, poxa, eu vou lá, entendo. É, finge que eu sou tipo um bicho do mar para eu começar a entender como que é, né? Porque senão não tem como desenhar algo que a gente não consegue compreender, essa é a verdade, né? <laughs> Esse é uma beleza. Uh, pergunta legal do Erno. Eu não sei o nome, perdão, tá? Se eu falar errado. Erno Games. Cara, quando que eu devo sair do papel pro digital? É assim, ó, a partir do momento que você, eu não tem um momento exato, na verdade, mas eu acho que a partir do momento que você quer evoluir, quando que você sente que você precisa evoluir? Porque cara, o digital é paulada, é brabo o negócio. Todo mundo pede digital. Hoje é impossível você chegar e falar assim: toma o portfólio em pasta, levar uma pasta preta para algum lugar que você vai pegar uma vaga e falar: tá aqui, ó, meu portfólio. Uma que você tem que ir até o, lo o local, que hoje em dia é muito raro isso. As entrevistas são online, entrevistas são via portfólio. As entrevistas de artista são entrevistas via portfólio. Depois que o portfólio é aprovado, você vai até o local, tá? Então, assim, é meio que um peneirão via portfólio online. Ninguém fica mais... Ah, então eu acho meio complicado falar de trabalho tradicional nesse sentido para um mundo tão digital quanto antes, sabe? É quanto, quanto hoje. É, eu acho que cada vez mais isso ruma a acontecer. Hoje você tem tablet que você conecta no celular para quem não tem computador e fica com a tablet aqui, ó, conectada no celular. Ah, tá conectada no meu celular e eu tô desenhando aqui ó, na mesa digitalizadora conectada no celular. Então, cara, a migração pro digital já aconteceu. A galera tem que acompanhar. Porque vai chegar uma hora que vai ser tão básico, das escolas vão falar, ah, tem aqui mesa digitalizadora nas escolas. pô tá? Então eu acho que realmente, essa para aula de artes, inclusive, é, eu acho muito interessante vocês começarem a migrar para o digital desde o momento que você se sentir preparado, não digo financeiramente, porque é muito barato. Isso é mais barato que um celular, uma mesa digitalizadora. Mas se assim, dá para comprar três celulares, acho que com o preço de, de uma mesa digitalizadora iniciante, você compra... Você não compra um celular, sai é mais barato com um celular. Você compra três meses de digitalizador, vai dar uns 600 e poucos reais, 650 reais. E você, com 650 reais, não compra um celular decente, na é verdade. Essa é a sacada, né? Então, dá para comprar três meses. Então, acho que o valor já não é mais um problema. Eu acho mais que o problema é você saber o ponto. Ah, eu estou no momento em que eu tenho aqui condições de ficar me dedicando ao digital, por exemplo, tá? Desculpa, eu fico devaneando nesses. Olá, aprendi muito de achuras com o Cadu. Uhul! Tamo junto! Tem mais, hein? Tem mais de onde vem essa daí. Se prepara. Fala, Anubis Biel! Cadu, tá no... caramba, achei que você não ia vir, velho. Julião, digital facilita muito os estudos, sem contar que hoje em dia tudo é digital. Exatamente, cara. Eu aqui brincando hoje, olha quanta coisa eu montei hoje para trazer pra vocês. Muito rápido. Se eu fosse mostrar no papel, imagina o desenho, você ia ficar doente. Beleza, então vamos lá. Que tem muita coisa para falar. Já são nove horas! Meu Deus, nove horas, já. Então, olha só, é, eu montei isso aqui para vocês é, hoje à tarde só para mostrar que é rapidinho mesmo e algumas coisas que você deve fazer, alguns cuidados que você deve tomar quando você quiser pintar, principalmente a água do mar, que acho que é o mais difícil, tá? O que acontece? O mar ele tem um movimento, que o que rege esse movimento do mar é, são as ondas. Se você começa a tirar os detalhes da iluminação da água do mar e alguns detalhes ali de, de tipo... É, Iluminação propriamente dita, você fica com uma água que não faz muito sentido. Você olha assim, putz, zica, o que, que, que é isso aí? Você não faz muito sentido, você não sabe que é uma onda, você não está entendendo direito. Então, na água do mar, existe algumas sacadas de iluminação nas quais vão ajudar você a conceber esse desenho de uma maneira mais dinâmica. E uma delas é essa espuminha e essas reflexões que existem na água. Tá? Você pode colocar desde poucas uh, reflexões e poucas espumas, né? como assim desse jeito ou pode colocar bastante de repente para intensificar ali a sacada é que como que você desenha como que você concebe a questão das ondas a questão do balanço o mar a água ela é movimento se você não entender que você tem movimento ali você não vai conseguir pintar se eu for pensar em pintar algo que tem um movimento de onda por exemplo que é a onda se formando ela é assim né esse formato ela vai vir pegar ali vai puxar vai recuar e vai trazer uma onda. Essa sacada ela vai fazer tipo um. Né? Como que chama isso aqui? Tipo, um, que formato que é esse? Não sei. Uma conchinha? Ela vai fazer isso aqui. Então, qual que é a sacada? As regiões aqui onde são mais profundas, onde tem mais concentração de água, é mais escura. Por isso que a gente pinta o meio da onda, geralmente. Né? A parte onde você, encontra, você olha para o céu, a água passa, né? Por exemplo, assim, eu estou. A nível do mar ali, eu vejo uma onda bem grande vindo. Estou bem tipo na, na, no raso ali, mas eu vejo a onda grande vindo. Eu estou olhando, eu praticamente vejo a água entre a luz solar, ela passa, né? Então ela tá muito iluminada, então ela acaba pegando um aspecto da claridade, mistura claridade com muita luz. Muitas vezes você olha a onda, assim, num um determinado. Uh de repente, sei lá, tarde ou muito ou quando o sol está quase terminando, você vê mais iluminação ali nas pontinhas das ondas, começa a ficar meio amarelado por causa do porto do sol. É lindo, cara. Se você começa a perceber dessa maneira, você entende o desenho, você entende aquilo que você quer desenhar. Então, outra coisa legal é você sempre uh, estudar por movimentação. Se a água do mar tem esse formato, ela faz isso aqui. Obviamente, temos aqui a região mais escura, aqui também as regiões onde tem aquela Uh, pres... Não sei como, como é o nome disso fisicamente falando, mas é tem o balanço do mar, né? É o balanço do mar, é, a pessoal até canta, né? é lá, o balanço do mar, é isso aí mesmo. Tem o balanço do mar, porque cada parte da água vai chacoalhar de uma maneira, não é uniforme. Você percebe que ela tem uma sintonia, mas ela não é uniforme. Tanto é que aqui, por exemplo, eu tenho regiões mais. Eu ia falar mais menores, essa é foda, né? Eu tenho regiões pequenas, eu tenho regiões médias, ó. Tem regiões que tem formatos parecidos, mas tem tamanhos diferentes, tá? Então, essa sacada, tá vendo? Por exemplo, até mesmo aqui, a hora que vai, é, que a espuma sobe junto com a onda, olha o formato que eu tenho aqui, né? E o legal é você saber que existe um formato para você simular essa questão da onda do mar, esses brilhos, essa espuma, essa, essa fluência, né? Esse que eu falei aqui no começo, o movimento. Primeiro, você precisa pintar a água do mar assim, ó tipo assim, como se fosse nesse formatinho aqui, ó, para lá, para cá, para cá, zigue-zague, ó. Nesse sentido, um para cá, outro para cá, outro para cá, tá? Então, ó, um para cá, outro para cá, outro para cá. O mar inteiro é pintado assim. Lógico que essa distância entre as passadas, varia daquilo que você está desenhando. Se a água está tá calma, você vai fazer passadas menores, ó, igual eu fiz aqui. Se a água está começando a se agitar mais, você vai fazer passadas maiores. Cara, essa é uma dica que eu nunca vi alguém, alguém dando. tá? Essa, essas dicas de, de passada de água, ensinar a, a pintar água em movimento. Então, cara, treina elas. Pega aí. Estuda um, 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 algumas coisas que você quer desenvolver. Pega aí e faz. Perde uns, uns 10, 20 minutos aí, meia hora que seja. Estuda isso que é muito legal, cara. Você vai abrir a mente para muita coisa. Você vai ter uma fluência melhor. Você vai pegar com mais delicadeza a caneta na hora de desenhar, na hora de, de, de passar ali. E vai começar a segurar ela como se fosse um lápis, assim, ó, com suavidade. Cara, vai melhorar 200% a questão de suavidade de mão para poder fazer. Vai por mim, cara. Quando você começa a brincar em fazer espuminha de mar, amigo, a sua mão fica suave como se fosse um médico no bisturi. Nada a ver, né? Porque se ele errar, ferrou, né? Então você vai ficar com a mãozinha ali, ó, suave. Breno, qual, quais marcas de mesa você recomenda? Cara, tem, eu tenho a com né? Eu sempre usei o com Eu comprei esses dias uma. Esses dias não, faz um tempo. Uma Ruyon para testar, para falar pra galera se era boa ou não. E a Ruyon é muito boa. É uma concorrente chinesa da Wacon. É muito boa, é muito mais barato. Uma tablet de 500 reais da Ruyon, tipo 13 polegadas, gigante. É igual a minha que que aqui. A diferença é que uma uma custa 500, a outra custa 6 mil, 7 mil reais, entendeu? Essa é a diferença. Então, eu acho que dá para você uh, comprar ali um, produtos bons. Uh, a Ruion chinesa, eu tinha um pouco de dúvida antes, mas antes, depois que eu comprei, eu, eu vi que ela é boa. Então, eu aconselho por questão de preço. Se você comprar no AliExpress, é mais barato ainda. Tá bom? Cadu, qual foi seu interesse em ensinar as pessoas? Porque ensinar a gente... Vou, vou fazer essa pergunta... Vou, vou, vou ler de outro jeito. Cadu, qual foi o seu interesse para ensinar as pessoas? Por que você quer ensinar na gente? Você recebe alguma coisa por isso? Ou é por amor? Cara, quem me paga é o governo do FBI, né? Não dá nada a ver o governo Eu misturei o que eu ia falar. Quem me paga é o FBI. Galera, na verdade, eu já, eu já era professor, né? Eu era professor de escolas, assim, presenciais, né? É, durante um, um tempo atrás, eu fui professor em escolas mesmo. Saí da agência e comecei a dar aula porque eu gosto da aula. Não seria da agência à toa, seria justamente pra poder dar aula, porque eu gosto muito. E eu acho que eu me dou bem dando aula curto pra caramba. E, cara, não há nada melhor do que você ensinar para quem não sabe uma coisa, por exemplo, a galera aqui ia de skate, eu andava de skate, quando eu aprendi uma manobra, eu queria que meu brother do lado aprendesse a mesma manobra pra gente competir pra ver quem, tipo, ah, esse cara aí dá uma... Eu tô, tipo, eu queria ensinar o cara a aprender a mesma manobra que eu sabia já dá pra gente competir entre nós de, do mesmo nível, né? Não, tipo, olhar pra ele e falar, ah, velho, esse cara aí não sabe nem dar um... um heel flip, por exemplo. Pô, eu queria ensinar o que eu sabia, eu sempre achei gratificante ensinar o que a gente sabe, né? Eu acho que isso a gente compartilhar conhecimento é uma coisa muito interessante. Então, hoje eu sou professor. Ó, oh, Profissão do Brasil de brasileiro, ser professor. Cadê? Eu gosto muito, cara, de verdade. Eu curto pra caramba. Deixa eu gosto de pessoas ali, né? De trocar ideia também. Eu, eu tenho essa pegada aí de, de jogar é, e ter contato com muitas pessoas também. Eu curto muito. Eu acho que esse ambiente digital me agrada muito. Então, partir pro digital ensinar não é a profissão dos sonhos para mim. Bom, eu acho que. Ah, passadas essas dicas aqui, deixa eu limpar um pouco a tela que tá meio poluída. Qual que é a sacada? Uh, eu coloquei um X aqui de errado, né? que não é para você seguir essa forma. Porque tem muita gente que começa a desenhar espuminha do mar para dar esse balanço e tal. E começa a fazer bolinha, uma do lado da outra. Ah, faz bolinha, que é isso aí. Cara, não é bolinha. tá? O movimento que você vai ter que fazer são movimentos de acordo com o formato do mar. Eu não simulei aqui para você a onda vindo. Então, olha só. Eu montei ela de acordo com o formato, cara. Isso é muito importante, tá? Eu sempre falo, acho que várias lives eu falo, galera, segue o shape, segue o shape, segue o shape, porque se você viajar, começar a criar coisas aleatórias vai aparecer aqui, sei lá, um monte de coisa nada a ver, tá tudo errado. Então, não sigam essa ideia de fazer algo visto de cima, por exemplo, e colocar isso em perspectiva, que é o que a maioria das pessoas fazem quando vai aplicar textura. Vai pegar a textura, pega a textura reta. E aí, vai aplicar a textura num cilindro. Cara, vai ficar uma zoeira, vai ficar errado, feio. E a pessoa fica, nossa, tá estranho, né? Mas não sabe por quê. Então, tenta seguir o formato, tá certo? E sempre também é, espaçando esse tipo de espuma. Espumas espaçadas, ó, tá? Isso ajuda pra caramba. Beleza, fácil a dica do mar. Eu acho muito louco, cara. Fazem, façam aí uns desenhos no mar, uns barcos pirata, umas paradas muito loucas e por aí vai. Olha só, uh, outra coisa interessante, uma outra. Uh, sacada que eu achei muito boa de falar, cara. É muito legal porque eu fico montando essas coisas, eu fico viajando, tá? Tudo é que faço mesmo. Eu vivo falando eu que isso o que eu faço porque eu gosto de mostrar que eu, eu, eu estudo enquanto passo para vocês. Então o que eu tô falando aqui não é uma coisa tipo aleatória, ah, o Cadu inventou isso aí, não, pô, eu fiz isso aqui, eu, eu sei o que eu tô falando, não foi algo tipo, ah, eu acho que é, não, eu fiz. Então essa sacada é muito importante, tá? Você estudar com algo que você criou ali. Uh, nesse caso. Não sei o que é isso aqui. Eu montei alguma coisa aqui. Ah, era o shape. Ah, tudo bem. Eu tinha feito um tubarão também. Acho que eu perdi ele em algum lugar aqui. Acho que eu perdi ele. Bom, em todo caso, qual que é a sacada desse, desse entendendo o processo? Uh, olha que interessante a parte da pintura das ondas, né? A gente falou um pouco do formato. A gente falou de água em movimento. A gente falou das luzes e cores e por aí vai. Mas, cara, se você entender que tudo começa nesse básico aqui das três cores, ó... Tá? Tudo começa nesse básico das três cores aqui, ó. De novo, aqui, esse básico, tá? Esse cara aqui é responsável para você fazer o famoso blending de cores e você chegar num nível assim. Aqui é uma imagem, tá? Aqui é uma imagem. Só fiz aqui o blend para você ver mesmo que é a mesma semântica de estudo. Como que eu estudo, Cadu? Pega uma imagem, igual eu fiz aqui, ó. Peguei essa imagem. Deu um pick color, Opa, é essa cor aqui. Essa cor aqui é meu tom médio. Ó. Tá? Ó, tom médio, mesmo tom, ó, mesma, coisa, ó, blu, blu, mesma coisa. Tom médio, risquei ali. Ah, qual que é o tom mais escuro? Ah, o tom escuro é esse quase preto aqui, ó. É um deep. Alguma coisa. Um Tá vendo? Deep blue, okay? Coloquei ali ó, no mais escuro. Ah, peguei o tom médio, ó. Esse tom médio aqui é o blending que eu fiz do mais claro, que é esse aqui, ó. ó. Uh, uma coisa linda ó, quando bate a informação. Tudo em uma coisa. tá É esse blending. Que automaticamente gera o mesmo tom, velho. Então você vê que eu não estou falando besteira. <laughs> o negócio é muito matemático. Se você pegou o tom certo, não tem como fazer besteira, tá? Então isso aqui é pincelado. Eu vou até dar um. Tipo, mostrar pra vocês. Ó, é, vou dar um zoom, que eu mesclei pra poder. Ó, tá vendo? É tudo pincelado. Tá vendo? Olha ó, aqui ó, as pinceladas. Opa! E cadê? Aqui, ó. Tudo pincelado, entendeu? Ó. Brush que eu usei. Então a sacada é você brincar com o blend E entender, ah, se eu fizer o blend assim Vai ficar esse aspecto de cor, ficou legal? Ficou legal, vou usar, simples, tá? Aquaman, muito louco aqua, Aquaman, velho, muito louco Valeu, Mi Mi M Cadu parece meu tio <laughs> É a barba ou o cabelo <laughs> Ou eu sou seu tio não sei, imagina Sei lá, às vezes acontece Olha lá, boa, Júlio! Júlio mandou uma dica legal. Veja a imagem do filme Aquaman. em bolinhas e espuminhas. Boa. E Aquaman é tudo meio verde. Percebam que. Percebam que o, o Aquaman trabalha nessa tonalidade mais verde. O verde combina bastante com o amarelo, combina bastante com aqueles oceanos mais dark, com a iluminação em verde, dá um. É muito louco, cara. Então tem todo um propósito pro negócio ser mais esverdeado, tá? O Kraken lá, aquele Kraken louco na cor verde fica muito mais foda. Por aí vai. Cadu, qual dica você dá para desenvolver a criatividade? Putz, cara, esteja feliz, acorde com um sorrisão na cara. Tem umas tretinhas de vez em quando, mas tenta ficar o mais feliz possível, cara, que a criatividade vem. Pô, coloca uma música gostosa, vai ouvindo não sei lá. Tipo assim, tenta trazer, tornar o seu dia mais, cada vez mais feliz, mas cada vez, por exemplo, assim, se você trabalha no escritório, pô, coloca um bonequinho que você gosta, ali, um action figure de alguma coisa que você gosta. Comece a trazer o seu ambiente pro lugar onde você vai, cara você começa a transportar a tua personalidade, você acaba se ficando mais feliz. Bom, olha só, vou ah, falar mais uma coisinha porque o nosso time é curto e eu tô atrasado para variar sempre. Ó, mesma semântica não é a mesma escala tonal, é outra escala tonal, tá, ó, É uma brincadeirinha que eu montei para vocês também, é tudo montadinho aqui diferente, fiz umas ilhinhas, ó. Parece uma esfirra ou alguma coisa, mas enfim, era para simbolizar uma ilha, tá? É qual que é essa sacada aqui? Uh, outro tipo de tom, só que ó, mar mais profundo aqui, tons mais médios aqui, que o mar não é tão profundo, tom mais claros até chegar num tom mais claro, ok? Sempre esse gradiente, não existe cenário, não existe cena se não tiver gradiente, não existe, é, sabe, harmonia de tons se não tiver gradiente. E o formato também da, da onda que eu falei para vocês lá, ó, todas são nesse sentido curvo, né? Sentido curvo, parece um half pipe, tanto é Que o pessoal fala, né? Disso. Onda também, acho que o pessoal fala de tipo pipe, alguma coisa assim, de pegar. No mesmo sentido do skate, se não me engano. é uma parada mais ou menos assim. Uh, beleza. Essa é uma das sacadas. Fala, Gui. O Altemar perguntou: tu, sua opinião, quando hum. é a hora de parar de ficar pintando e tocando a arte para não estragar tudo? Ah, ah Altemar, pergunta o Altemar: quando é a hora de parar de pintar para não estragar tudo? Cara, é assim, Altemar, Se você. É, é O primeiro passo é você, antes de pintar, fazer um estudo de volume, né? que a gente chama de valores. É, você pode fazer no preto e cinza, ou se você já tiver habilidade o suficiente, você pode fazer no colorido. Só que, para chegar nesse ponto de fazer. Uh, saber as cores que você está usando, é legal você fazer o volume no, no preto e cinza. Fez o volume no preto e cinza para entender, né? É, onde é claro, onde é escuro, onde vai ser, de repente, ali é, a parte mais alta, a parte mais baixa, enfim, todas essas sacadas. É, você automaticamente já está preparado para passar para o próximo passo da pintura. Então, normalmente, quando você faz o estudo de valores, você já sabe aonde você quer chegar. Porque quando você não tem as noções ali de tinta, de ah, não sei que cor colocar, é porque possivelmente você não fez o estudo de valores. Isso é um, um ponto. O segundo ponto é o estudo de cores, o color key. É legal você fazer igual eu fiz aqui. Ó, separa as cores, cara. Separa as cores. Eu quero trabalhar numa paleta. A ah, minha paleta vai ter é, 12 cores. Cara, você só vai usar aquelas 12 cores. Acabou, pronto. Porque você se limita àquelas cores, monta um cenário daquele jeito, e não fica lá, putz, será que eu deveria usar isso aqui? Então, a ideia é fazer uma paletinha, lógico, estudo de valores, depois paletinha. Fez a paletinha, a color key ali, entendeu como que é? Já era. Tem um outro método. Que, tipo assim, eu faço um desenho simples, igual eu mostrei aqui, ó. Cadê? Deixa eu achar aqui, ó. Ah, acho que esse aqui. Não, não sei mais onde eu tô. Aqui, ó. É nesse aqui, ó. Igual eu mostrei nesse aqui. Tipo, eu peguei esses três tons. Cara, e montei um desenho bobinho. E já deu para pintar com esses tons isso aqui. Ponto. Então quer dizer que eu consigo conceber um cenário de gelo com essa tonalidade. Ponto. Sacou? Então aí você evita de usar muitas cores ali se confundir, tá certo? Beleza? Então, fechou. Ah, aqui ó, outra coisa só para falar também, a iluminação nem sempre é branca, né? Nem sempre é... o branco é luz ali para alguns casos. Eu fiz a espuma com um tom mais escuro, um cinza, e aí fiz uma iluminação com um tom verde, ó, tá? Baseado Nessa esfera aqui, ó. Eu montei uma esfera de cores também, só para você ver mais ou menos como ficaria a cor que eu gostaria de pintar. E é baseado nisso aqui. Façam esferas de cor, façam esferas para simular sombra e luz. Será que vai dar certo se eu pintar nessa cor? Faz uma esfera, vai ficar legal. Você consegue simular ali, tá bom? De cor, Cadu, pergunta do Anubis. Eu tinha visto, cara. Pode deixar aqui, coitado. O Biel tá no... Tá desesperado o Biel, coitado. Eu tava na live, não olhei o desenho dele. Ó, tenho dúvida sobre a reflexão na água. Como ela se comporta e o tom dela. Seguinte, como que ela se comporta, a reflexão da água. Lembrando que a água sempre tem tá movimento. Então essa foto aqui dá para usar para caramba. Parece meio clichê o que eu vou falar, mas na verdade é o que dá mais trampo, né? Você tem que perceber que você nunca vai fazer, se for um mar, um mar agitado, um... Assim, uma água em movimento agitada, um riacho, alguma coisa que realmente está em movimento. Cara, você tem que perceber que você vai ter contrastes de sombra e luz. Sempre. Na, na água, super, na superfície mesmo. Ó, aqui, por exemplo, ó. Tá vendo? Se eu pegar o Peak color, ó. Eu tenho um tom claro na luz. Já tem um tom escuro logo em seguida. Pintura em zigue-zague, ó. Tá? Sempre zigue-zague. Claro, escuro. Claro, escuro. para fazer voluminhos. É como se fosse fazer umas montanhas, assim, ó. Sabe, Claro, escuro, claro, zigue-zague. Essa é semântica. Fa pode fazer o um zigue-zague com uma cor base? Pode. Usa lá um tom médio. Depois pega um tom claro, faz o um zigue-zague no tom claro, que foi exatamente o que eu fiz aqui, ó. O zigue-zague é o segredo, ó. Nossa, fiz tanta camada para mostrar esse rosa aqui que me arrependi de fazer esse rosa. Ó. Tá vendo? Ó? Tirar um pouco aqui da... da ó. ó a sacadinha como eu fiz aqui, ó. Zigue-zague, ó. Zigue-zague para um lado, vai para um lado... Opa, Esbarro na camada que me ferra, né? Ó, vai passando para um lado aqui. Ô, camada, cadê tu? Danada. Danada de camada. Pode ser esse daqui, ó. Você vai pegando ali, ó, vai fazendo sempre, ó, um zigue-zague. Um tom aqui, outro tom ali. Um tom aqui, outro tom ali. Zigue-zague. Sempre, sempre, ó. Ó, vai embora, vai embora. Cara, esse zigue-zague, essa brincadeirinha, vai dar movimento para a água. Isso é um fato. Ponto. Beleza. Outra coisa, ah, não quero fazer água do mar, quero fazer uma água mais batida. Olha essa sacada aqui, ó. Movimentos mais planos, ó. Água calma, movimentos planos. Então vai ser tom sobre tom. Um tom mais claro para simbolizar ali a superfície da água sendo iluminada, o próximo de trás, um tom escuro. Então aqui tom claro, tom escuro. Próximo tom. Opa. Próximo tom aqui, tom claro, próximo tom de trás, tom escuro. E por aí vai. Vai fazendo camadinhas. Como que você vai suavizar elas? O blending, o famoso blending. Vai utilizar a técnica do blending que eu fiz aqui, ó. Suaviza ela passando uma na outra. Clica num tom, faz o intermédio. Clica no outro tom, faz o intermédio. É assim, cara, não tem segredo, tá? A reflexão, galera, escolham, lógico, uma cor é, média. E aí a partir dessa cor, ó, se você quiser fazer o máximo de reflexão possível, ó, que aqui é quase um branco, né, ó. Você pode, sei lá, puxar mais ou menos, ó, da mesma casa aqui, ó. Vou pegar esse aqui. Na mesma casa, ó. Eu consigo trazer para o mais claro. Ó. Não utilizo branco para fazer. Pode puxar para um cinza. Ó. Eu consigo harmonizar com esse tom. Ó. Se eu passar aqui do lado, ó, tô passando em cima para ver se vai destonar. Não destonou. É o mesmo tom. Ó. Olha que bacana, é o mesmo tom, ok? Uma luz, um pouquinho maior. Ah, eu quero colocar um pouquinho de luz aqui, ó. Eu vou fazer os movimentos de luz ali, alguns pontos para marcar. Tá vendo, ó? Faz pontos espaçados, ó, Zigue zague ó. Um aqui. Outro ali, alguns pontos. Preenche esse zigue-zague com uma com uma tom mais escuro, um tom mais escuro. Pega lá um tomzinho mais escuro ali, ó. Preenche um pouco aqui no meio, esse meio do zigue-zague aqui, ó. Tá vendo? Você já monta essa reflexão. Quer fazer um formato? Faz, puxa um pouquinho. Começa a fazer esses, esses formatinhos assim de casinha, sabe, Zigue-zague, como se fosse lembra até uma escama de dragão, né? Zigue-zague sempre, sempre, cara. Não tem muito segredo. Um... Questão de, de tom. O tom é muito, muito difícil a pensar é, se você não tem um color aqui da sua cena. Onde vai ser? Ah, vai ser numa caverna. Pô, a caverna vai ter reflexão de cinza de, de marrom, então possivelmente seria legal trabalhar com tons mais puxados para o marrom, ocre, é, então uma água meio lama, cara de lama, sabe assim? Depende dos do sentimentos de baixo, depende da reflexão. Geralmente você tem reflexão branca, né? o céu branco. Você tem reflexão amarelada também, pode ser do céu. Você tem reflexão, no caso que eu fiz aqui, verde. Você tem reflexão amarela constante e laranja, alaranjado, que é pôr do sol. Sabe? Então, depende do ambiente. Pensa sempre no ambiente. Ah, é uma luz que eu quero fazer ali no final de tarde. Beleza. Ah, é uma luz que eu vou colocar um aspecto meio esverdeado, porque de repente esse mar aqui tem muito sedimento. É um mar de coral e, sei lá, eu quero muito sedimento ali. Eles refletem verde. Né? Pensa no que você quer colocar ali em Ambientes dark, esse eu curto muito usar esse verde, eu acho que fica muito louco, tá? Lembra muito Cutulo, por aí vai. Beleza, espero que... Opa, que deu um spoiler aqui pro Biel, oh, meu Deus do céu, eu não tive até dado spoiler. Beleza, espero que tenha ficado claro ali. Ah, aí no Discord, inclusive, a gente pode pegar um dia, quando você tiver com o seu desenho na mão, manda lá, eu dou uma olhada para você e dou uma dica em cima do seu desenho. A gente ajuda acho que mais ainda, né? Vai ser bacana. Espero ter sido claro. Fala, Guilhermão! Coitado, o Guilhermão tava me chamando. Guilherme Lara, manda pergunta aí, Gui. Ô oh, Gilson, bota uma música de fundo aí, verdade, cara, é que eu nunca sei que tá alto, cara. Às vezes a música ela começa a destonar, fica muito alto, vocês não me ouvem. É por isso que eu não, não coloco a música aí, porque às vezes fica muito alto, cara. Próxima live eu coloco, prometo. Eu vou achar uma sintonia bacana, fazer um teste aí, deixar uma musiquinha branda pra vocês. Altemar, Carlos sua opinião. Quando é a hora de parar de ficar pintando? Ah, já foi essa, Guilherme Lara. Cadê, Gui? Manda de novo, Gui. Eu não vi. Olá. Nunca mexi com programas de desenho digital só no papel. Você acha que eu teria muita dificuldade de aprender sem algum curso? Cara, a dificuldade a gente sempre tem. A dificuldade a gente sempre tem. Vai chegar uma hora que você vai para um eu acho fundamental o curso para você pegar fundamento, para você entender. Lógico que é, a porcentagem maior é do nosso esforço, mas se você segue uma regra, um, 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 um cronograma, se você segue ali um, um, uma metodologia, você vai acelerar o seu processo. Né? Quer fazer um curso, faz o meu. Se <laughs> for fazer um, faz o meu. O tá? que mais? Brunão, posso mandar um PSD compactado com o link do Google Drive? Pode? Pode. Ah não, fica tranquilo, recebeu uma arte esses dias de 200 mega, cara. <laughs> fica tranquilo, do Match Painting, fica tranquilo. 65 mega é sossegado, joga lá no drive que eu pego, não tem problema não. Fala Nemesis, tudo bem? E aí? Seja bem-vindo, cara. Muito bem-vindo. Então, Doug, próxima live, Linkin Park. Essas músicas da direita autoral, dela silencia meu áudio depois, cara. Aí me ferra. Mas... Infelizmente, eu tenho que pegar uma música ali sem direitos autorais. Deixar um, só um low beat ali, ó, low. só pra, né, pra curtir. Jabá. <laughs> Tem que fazer o jabá, né? Beleza? Vamos lá então pra. Analisando a arte dos escritos E como eu tinha prometido pro Biel, coitado. O Biel mandou esse. Esse. arcais Meu Deus. Arcaistiodactylus. Já fazem 12 meses. Faz um ano que, o coitado, o Biel tá na fila aqui. O Gui pulou o desenho. O Gui. <laughs> Pulou o desenho, ficou louco. E coitado, Biel mandou ali um desenho pra gente analisar. Galera, se você não conhece o quadro do Analisando Artes, eu vou deixar um e-mail para você mandar. Mande sua arte, uma arte que você curte ou de repente uma arte que você tem dúvida. Manda para mim para eu poder fazer análise, dar os meus pontos positivos, dar de repente algumas críticas ali para você melhorar sempre, tá? Então é interessante que você coloque lá análise live, né, o assunto do e-mail. E mande para O Jorge perguntou como está disponível o seu curso. Ô Jorjão, você já assistiu o workshop, cara? Dá uma assistidinha no workshop, o Gui vai passar o link para você. E você vai ter mais informações. Mas só no workshop você já vai pegar bastante dica também. Então aproveita aí o Gui vai mandar o link. E já faz o meu jabazinho. Ah, Matheus, vou mandar pode ser. O Gui vai mandar, Jorjão. Nossa, cara, entrou um cisco no meu olho, lascou. Bom, vamos lá. Seguinte, arte então do Biel. Biel, seguinte, cara, eu, você sabe que eu já vou chegar na voadora aqui nessa arte, né? Comigo não tem erro não, cadeira. Olha que curioso, a gente tava falando sobre reflexão, sobre cenário e calhou nessa né, de falar do mar ali. Olha só, o representou ali uh, o pássaro paleolítico, paleolítico? paleozóico, Eu não sei, Gabriel. Desculpa se eu, se eu erro nos termos, tá? Eu, eu sou um cara que eu não manjo dos termos pré-históricos, me desculpa. Mas, enfim, você mandou um pássaro muito bom. Cara, primeiros, primeiras considerações, assim, de tudo. Uh, eu gostei da harmonia do cenário. Achei que o, o que você, inclusive, bateu exatamente com o que a gente estava falando na live hoje. Do céu refletir... Uh, Ali tons harmônicos em cima dele. Eu não sei se isso foi proposital ou se de repente o pelo dele você quiser colocar assim, mas eu gostei da ideia do alaranjado, achei muito bom. É, eu faria a mesma coisa, né? Alguns detalhes tal de, de, de reflexão. É, eu penso da mesma forma. Gostei também da sacada do pôr-do sol. Só vou te dar uma dica, cara. Uma dica assim, de ouro. Se eu não me engano, posso estar falando besteira, posso pesquisar isso, mas eu acho que esse sol, quando ele. Se isso for um pôr do sol, né? Não sei no nascer do sol, mas o pôr do, Se for um pôr do sol, o sol devia ser mais escuro, ambiente mais escuro. Não sei se essa era a ideia, tá? Mas se for, se não for, tudo bem. Se for tipo um nascer do sol e é mais amarelado, tá? Só para você não olhar na imagem e às vezes ver essa saturação do branco. Às vezes você bate o olho e você Putz, cara. Dependendo da calibração do monitor ali, o branco satura a vista, tá? Só para tomar cuidado com isso mesmo, o excesso de branco, assim. Uh, eu gostei da, da sacada da, do mar. Aqui eu vi que você utilizou imagens também, deu uma brincada ali no, no, no Match Paint, né? Que ajuda muito. E das próximas, aproveita a live de hoje e faz as ondinhas ali. tá é, Outra sacada que eu gostei também, mas eu, eu vou te dar uma dica que talvez uh, possa ajudar muito. Você utilizar essa dimensão aqui que você fez, por exemplo, aqui né, esse paralelo aqui, vou fazer. Tipo assim, né? Você pegou essa sacada e dividiu arte mais ou menos nisso, né? No horizonte. Foi um quadrado aqui, um retângulo, né? Com duas partes. Cara, eu evitaria trabalhar com esse tipo de geometricidade. Olha só, eu manjo, né? Do português. Eu trabalharia um pouco diferente. Talvez eu inclinaria um pouco mais a câmera e daria uma pegada mais de ar superior para ele, uma vista mais de baixo. Por quê? Porque eu trabalharia com uma cena mais inclinada. Sabe assim, um plano inclinado? Eu vou mostrar para você caso não tenha sido muito claro. Vou pegar aqui um retângulo, ó. Então, é um retângulo mesmo. Tipo assim, tá, mais ou menos, mais ou menos. Imagina que isso aqui é um plano, tá? Eu trabalharia com um ângulo de visão mais assim, ó. Aberto, tá vendo? Um ângulo mais aberto e não, não tanto uh, retangular, cara, eu trabalharia numa coisa mais aberta, onde eu pudesse desenvolver o personagem é, num plano em que eu desse mais valor para ele tipo visto de baixo Pra dar aquela sensação de monstruosidade tá não tão de frente mas isso é gosto tá, Bel? é que se você olhar mesmo os fundamentos principalmente desses desenhos mais é... cenas assim onde onde você tem que transmitir aquela sacada de, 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 de é... como posso explicar aquela sacada de valor de cena você percebe que ângulo é muito fundamental ele, uh, os artistas evitam muito perfil evitam muito de frente sabe tem que dar uma quebrada no ângulo eu só mexeria realmente ângulo de repente até o ângulo da câmera se assim, um shake de câmera para ele ficar com o mar um pouco mais inclinado e parecer que a câmera está de baixo sabe o que aconteceu eu daria uma brincada nisso aí tá mas aí é gosto é só a dica que eu te dou eu gostei muito do efeito dos pelos ó eu vou até dar uma, um zoom aqui eu já tinha analisado todas as camadas já tinha puxado tudo para ver antes da live então eu gostei bastante dos efeitos de pelos, curti pra caramba, achei que coitado, deu um trabalho, né, Gabriel? <laughs> gostei muito da sombra também, achei que tá muito boa, tá? A sombra, opa. A sombra ela ela tá harmônica. Eu só eu só tentaria reduzir um pouco desse espaço aqui para não ficar a imagem é, dando muito valor para areia e para sombra, tentar pegar mais o personagem, tá? Eu não sei se isso é proposital, mas eu, eu inverter esses valores aí nesse sentido, tá? Valor de cena, beleza? E aí, uma coisa que eu gostei muito que às vezes as pessoas não percebem, não sei se também se você fez de maneira proposital, mas eu gosto desse gradiente aqui que dá a impressão que dá, dá pra para quase enxergar do outro lado, né? Se você fizesse aqui um, pegasse ali, fizesse uma luzinha aqui entre essa parte, aqui daria para tipo parecer que era meio transparente até, né? Porque o, o sol daria essa sensação de, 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 de transparência ali, né? Mas cara, eu gostei muito. Só toma cuidado, Biel uma coisinha que é dica de brother tá toma cuidado com tipo assim uh, esses serrilhadinhos, ó essas, esses cantinhos onde de repente você às vezes não aplica um valor e ele fica com uma cara meio chapada então por exemplo vem cortando mais aqui ó vem cortando mais aqui o shape ó vai dando uma sabe ó, uma sensação um aspecto mais volumizado tá para tirar esses aspectos de, de, de recortadinho de repente aqui ó, você poderia ter entrado um pouquinho mais, só pra quebrar o shape mesmo, tá? E... Só, cara, eu só acho que como no geral eu gostei muito. Ficou muito bom. Deve ter dado um trabalhão. Esses pelinhos aí. No geral, ficou muito bom, cara. Tá no caminho, tá? Mas pra você, eu volto a dizer, tenta trabalhar com câmera, cara, eu acho que seus desenhos começam a ficar diferentes. Você vai começar a trabalhar com essa essa pegada do, de inverter a câmera ali, olhar e falar, caraca, ficou com uma... Uma pegada meio... Né? Tipo, se você coloca a câmera mais debaixo Dá a impressão que ela é imponente eu não sei se é isso que você queria fazer né Mas, mas eu acho muito, muito bacana Essa sacada de mudança de câmera Iluminação, conceitos e tal Tá muito bom, tá? Iluminação, conceitos a Aplicação de materiais ali é, A gente vai ver bastante coisa mais para frente Eu vou explicar também uma questão de texturas mais avançadas Acho que dá pra gente complementar o que você fez Mas no geral tá muito bom, cara Muito bom, atendeu bem Até porque ele tá visto Se você olhar aqui na, na, na Navigator, né? A ideia é que o sol ilumina a parte das costas ali, essa região que está vazada, e você enxerga sombra. E você faz. Se você olhar nessa, na, na Navegador mesmo, você enxerga isso, né? É explícito isso. Então está correto. tá Parabéns mesmo, cara. Show de bola. Show de bola. Aqui, a arte de Sarinha. Sarinha. Putz, eu não sei esses sobrenomes, velho. Schwarzenegger. Schwarz. Sarah Schwarz. É um nome alemão, talvez. Sarinha, fez a mulher sereia polvo. Quem é essa mulher? Quem é esse personagem? Onde vive? O que faz essa sereiona? Muito legal, Sarinha. A ideia é bacana. Vou te dar algumas dicas, tá? De praxe. Eu gosto muito da ideia do desenho. O conceito do desenho é bem interessante. A minha primeira ideia é para você trabalhar com curvaturas, tá? Aqui você percebe que tem a cabeça que você fez, né? Eu vou desenhar como você imaginou aqui, ó. Né? Talvez trabalhar mais o balanço disso aqui, tá vendo? De repente deixar ela com as costas mais inclinadas, jogar ela mais para trás, de repente um balanço dos braços para ela ficar é, sem essa limitação de corpo, tá? trabalhar mais o gestual dela, eu acho que fica muito mais harmônico. Até porque a, a sereia ela tem esse, essas pernas dela que é bem engraçadas, né? bem diferentes. Então de repente trabalhar uma silhueta mais com a cintura mais para dentro, de repente até simular um, uma questão ali dos ossos aqui da, da lateral, para dar uma harmonia maior anatomicamente falando, tá? Eu acho que é muito bacana. É, a questão dos tentáculos, você pode brincar de fazer é, não só puxados para cá, mas de repente sempre um saindo para preencher a cena aqui, sabe? E pegar uns movimentos onde os tentáculos não fiquem tão assim, tipo uma coisa mais puxada, sabe? Tipo assim, ó, um tentáculo mais com curvaturas mais mais tipo de movimentação mesmo, tá? Um, e é isso, bacana. As cores que você utilizou, eu vi que você deu um bom trabalhão porque ela fez as texturazinhas. Ó, ó, só, mó trampo fazer essas texturazinhas. É, toma cuidado só com, tipo, a, a harmonia dos tons, né? São tons escuros que, por exemplo, essas texturas dá para você jogar um brilhozinho. Você pode pegar ali de repente um tom que combina com azul, amarelo, por exemplo, ó, em alguns momentos, meu dourado. Né? e vim brincando com uh, algumas iluminações ali ó. ou de repente se você quiser até sei lá colocar um, uma cor que também combina bastante ó esse azul meio piscina aqui e alguns brilhos fica legal tá pega essa região aqui sei lá mais central dela aqui ó escolhe mais ou menos aqui essa região ó, e faz aplicação de brilhos inclusive na barbatana também tá eu acho que já dá uma outra cara é isso Aqui, ah, dá pra você brincar com brilhos aqui também, tá? fazendo ela meio perolada. Eu vi que você fez alguns aqui no rabo, mas aqui dá para trazer mais pro brilho mesmo, ok? Parabéns, Sarinha. Muito bom, muito bom. Olha só, essa aqui eu vou ter que ler porque eu esqueci... Não é que eu esqueci. É que eu achei, eu resolvi ler porque tá mais completo no e-mail, né? Olha que bacana. A história é a seguinte. Meu amigo faz parte do um RPG da Marvel e da DC. E no teste que ele fez... Uh, no teste que ele fez... Mesmo ele sendo... Putz, eu não entendi o que está escrito aqui. Mesmo ele sendo filho de Thor com a Jane Foster. Ó, no RPG ele é Thor, filho, filho de Thor com a Jane Foster. Virou um novo Robin. Daí ele me pediu para fazer esse crossover uh, para ele segurando o Mjolnir. Mjolnir, Mjolnir, Mjolnir. Eu não sei falar em, em tipo nórdico, mas tudo bem. Uh, eu não tive criatividade para fazer o fundo. Tenho um pouco de problemas com isso. Pode me dar algumas dicas de como ficaria legal? Opa, legal, vamos lá. Bacana a ideia do personagem, show de bola a, a montagemzinha ali. O que você poderia fazer de fundo, de fundo, que combina bem essa montagem do Rob? Ficou uma mistura, cara, o Rob com o Misioneiro é um perigo, né? <laughs> cara, deve ser é muito engraçado. Mas enfim, eu acho que de fundo... É, você pode trabalhar com alguns tons escuros aqui para a parte de baixo, ó. essa parte de baixo que vindo uns tons escuros e trazer luminosidade para perto do Mjolnir e colocar ali uns raios, uns, uns sei lá, uns, uns raios muito loucos no Mjolnir aqui, sabe, saindo uns raios inclusive dando essa reflexão no rosto do personagem. Eu acho que ficaria muito bom, tá? Trabalha com fundo que não vai chamar tanta atenção, mais escuro. Eu vi que você tentou simbolizar, sim, é, simular aqui um trovão, né, aqui no fundo, mas trabalha com essa região mais escura. Né? E, e traz a cena para o Mijonir Aqui tá? no rosto Dele aqui com bastante iluminação E raios para todo lado Beleza? Muito legal a montagenzinha, parabéns Devagarinho sai, né? Vai adaptando um pouquinho Vai mexendo um pouquinho no digital, faz uma, uma mudança Outra, vai criando os personagens, muito legal Desenho aqui Ah, o desenho era da, da Gabi Ferrari Desculpa Gabi, achei que eu tinha falado seu nome, desculpa Gabi Ferrari O desenho aqui do, do, do Drebakazi Olha só o Drebakazi o Drebacase, eu não, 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 não via no que você se espelhou esse. Eu não, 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 não sei se tinha um conceito por trás. Se tiver, você manda aí para mim no e-mail. Mas, cara, muito interessante. Olha só. Meio dark, né? Meio sombrio. Esse cara meio tenebroso. O Rei Serpente. Uh, sei lá. Uh, essa, essa cobrinha é sensacional, né? Achei muito legal. Olha aqui a texturinha da cobrinha. Caraca, meu irmão. Isso aqui deve ter dado um trampo, velho. Olha só. <laughs> Olha só essa cobrinha. Essa cobrinha que tem essa... Essa, essas folhas, ela parece que ela tem uma, uma pele de folha, né? Acho que chama Bush Snake, uma coisa assim. É muito louca, cara. A cobra ela tem cara de folha, é sensacional, muito camuflada, é muito fera, muito foda. Natureza demais. Então, seguinte, uh, vamos lá pelas partes técnicas aqui. Uh, André, seguinte, ó. Eu, falando da anatomia, primeiro passo da anatomia, só toma cuidado com o ângulo, tá? ângulo, por exemplo, do do nariz aqui ó, esse, essa parte do nariz aqui ela tá um pouco, ela deveria ser um pouquinho mais é, diminuída que essa, essa região aqui tá, justamente para deixar um esse perfil, porque aqui ó, se você olhar pelo maxilar dele aqui ó, essa região aqui ó, você vê que ela tá num perfil e chega aqui o nariz não, não compreende o mesmo perfil essa parte não bate o mesmo perfil, toma cuidado, porque olhando, de frente, olhando assim sem analisar isso aqui você vê que ele tá de frente né mas se você olhar por essa região, ele tá de lado. Então, tipo assim, tá uma coisa meio incômoda visualmente falando, tá? Toma cuidado só na proporção dos olhos. Vou dar uma dica fenomenal para quem tá fazendo o olho: que essa parte aqui, ó, da, onde a gente tem as bolsas lacrimais ali, né? Que sai lágrima e tal, você pode fazer bem clarinha, quase da cor do olho. Coloca somente alguns pontos, faz o inverso. Ao invés de você pintar ela de marrom, coloca ao contrário. Vem trazendo tons uh, bege misturado com cinza para quase dá a sensação de que faz parte do olho, tá? Você dificilmente você vai pintar mesmo com esses tons. Se você fizer um, um rostinho muito cute, ah, uma criança, alguma coisa, aí você pode é, brincar com um rosado. Mas fora isso, a dica que eu dou é você vir com mais tons de cinza aqui, tá? E, e coloca um, não sei se esse personagem tem cílios ou alguma coisa assim, porque os cílios ele encobre e não dá a sensação de que o olho é vazado, tá? De repente forçar um pouco os cílios aqui, você encobre essa sensação, tá? mais a proporção mesmo. Uh, referente às cores eu adoro cara, eu vi que você trabalhou o gradiente aqui, mas eu adoro esse tipo de reflexão. Essa cobrinha aqui, ela deve ser luminosa né? <laughs> ela tá dando uma boa refletida, tem tá uma luminiscência ali, né? tá bem interessante. Eu usaria esses tons também, eu gostei, achei que ficou sutil, não ficou nada demais. Uh, esses chifres também pegou um pouco da reflexão, ficou legal. Está com um tomzinho harmônico ali. E os olhos cara, íris aqui, tentar. Fazer com mais passadas de pincel, tá? Tipo assim, eu tenho um vídeo. Ô Gui, bota o um vídeo, por gentileza, que eu faço a íris, que é muito fácil e é com pinceladas, aí evita de você fazer como se fosse essa borda por dentro, tá? Você ganha mais uma sensação de realidade ali, fica ficar muito louco, tá? Então, assim, são detalhezinhos, só pequenas coisinhas para ajustar. A cobra ficou muito legal, cara, eu gostei, achei que ficou muito bom, tá? Parabéns. Uh, e é isso, gente. Alguma dúvida? Hoje eu falei para caramba, velho, eu tô quase. Nossa. Tanto que eu falei, eu tô quase sem voz. <laughs> Alguém tem alguma dúvida? Alguém quer perguntar alguma coisa? Ah, inclusive, se você quiser deixar o tema da live para a próxima live, tá? Deixa aí o hashtag com o tema da live, cara. Às vezes eu esqueço de falar, mas de qualquer forma, vocês que assistem direto da live, você sabe que é só para deixar uh, o tema da live. É só colocar o hashtag que a gente anota todos e devagarinho a gente vai fazendo. Eu fiz o do Leandrão, meio que vapt-vupt, porque eu achei muito bacana o tema. Eu falei, eu preciso falar sobre água, cara. A galera vai ficar louca se eu falar sobre água. Eu achei muito importante falar. Alguém quer comentar alguma coisa? Alguém tem dúvidas aí que eu posso ajudar? Aproveita que o café, só oh, coitado, meu café tá mais gelado que aquele gelo que eu desenhei lá. Já era. A cobrinha ficou legal, né, Mi? Eu também gostei. É, tipo, acho que é Bush Snake que chama. Nossa, eu tomaria mais. É que eu vou ter que chegar em casa e jogar um Assassin's Creed. Não, cara, não vou querer, não. Nossa, senão eu vou morrer. Eu quero jogar Assassin's Creed, mas sem morrer. Quero jogar. <laughs> Vou tentar achar essa cobra. Não é Bush Snake. Eu não vou lembrar, velho. Meu irmão me falou outro dia o nome técnico dela. Mas eu não lembro, cara. Não lembro. É muito louco. Ela é uma, uma cobra bem legal para você desenhar. Assim que ela tem uma carinha muito engraçada. Ah, eu vou achar agora. Porque eu lembrei mais ou menos. Ela tem um corpo... Nossa, velho, é, acho que é essa aqui mesmo, cara. Ha, legal. É uma foto da cobra, mas não tem o nome dela porque é uma matéria da Folha de São Paulo. Que porcaria. Isso porque acho que é uma cobra africana, cara. Mas é muito louca. Oh, tem umas serpentes muito legais para estudar. Se vocês tiverem tempo, assim, quiserem estudar um animal para brincar com essa questão de, de iluminação. É, é, porque a cobra é um cilindro, né? Com distorções ali e tal. É, é muito legal, cara, estudar cobras. Eu, eu acho muito bacana. Ajuda pra caramba. Eu não vou lembrar o nome da cobra. Meu Deus, não lembro. Eu procurei de tudo. Cobra que parece folha. <laughs> Aparece matéria da Folha de São Paulo, menos a cobra. Mostra uma cobra que não tem nada a ver, mas tá difícil. E tem uma lagarta que parece uma cobra. Precisa tá tudo a ver o tema. Ó, essa cobra aqui, cara. Não lembro o nome dela, velho. Meu Deus. Ó, só pra você ter uma noção. Eu procurei cobra que parece folha. Tá aparecendo assim, ó. O que significa sonhar com cobra? <laughs> Meu Deus, as coisas sem noção. No site Sonhos e Simpatias. Olha só. Quer ver? Essa aqui, ó. Essa cobra é muito louca. Se alguém souber o nome dela, bota. Ela é muito insana, cara essa pegadinha aqui que ela tem essa um corpo parecido parecido com folha é muito legal e aí dúvidas gente dúvidas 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 que hoje eu estou possuído para tirar dúvidas Achei, quer ver? Não, ah, achei a cobra de novo. Bush Viper, é Viper, pô. Só errei Snake, é Viper, Bush Viper. Cara, que cobra fenomenal. Eu precisava falar dela. Ela é linda, velho. Ah, para, olha isso aqui. Isso aqui é uma obra de arte, velho. Isso aqui é quase uma. Olha isso aqui, é a coisa mais linda do mundo, cara. Mas é uma Viper, nessa né? Essa aqui é possivelmente é venenosa, não sei que nível, mas é braba. Essa cobrinha aqui que ele quis fazer lá. Muito bom que ele fez, né? Só que na versão vermelha. Na vermelha. O Drea mandou na versão vermelha. Legal, né? Muito... Não tem nada a ver com o mar, ela, mas eu quis mostrar. <laughs> que eu achei ela sensacional. Vamos lá. Cadu, os corvos e o café. Ah, só faltou o corvo do lado, cara. Puta, eu vi um vídeo uma vez no Instagram de uma mulher que tinha um corvo. Puta, cara, eu fiquei com uma inveja dela. Ah, o corvo parecia... era maior que uma galinha, cara. Falei, pô... É porque, na verdade, não é, é o corvo da espécie... É um raven, né? Não, deve ser um Corvus Corax, deve ser aquele corvo que é robusto mesmo, é a coisa mais linda. E ele troca ideia com ela. Tipo, ela fala alguma coisa ele vai tipo, responder. É muito louca. Bota cobra espinhosa. <laughs> Boa, Douglas. Cadu, fala aí. Qual teu animal e herói preferido? Puta brother! Animal <laughs> se for ave é corvo. Se for mamífero, é lobo. Se for. E qual, qual outro? É, herói? Putz, cara, herói. Tá difícil achar um herói hoje. Thor. Cara, eu gosto do Thor, mas por ser da Marvel. E por a Marvel ter feito o que fez, deixou o Thor igual quem? Puta, Mas ele tá lindo no último filme, tá Ah, mas o último é. filme ele tá Cara, ah, o último filme não faz jus a ele, assim. Cara, um herói, velho. Ah, difícil, herói, Harry Potter, brincadeira. <laughs> Ai, caraca, herói, cara. Eu gosto do Aragorn. Pronto, o herói pra mim não é um herói de comics, é do, é do Senhor dos Anéis. Aragorn ou o Gandalf. Eu gosto muito dos dois. Acho muito fera. Muito fera. Eu gosto de coisa das antigas, entendeu? Fala, Dodô. Cadu, refazer aquele desmistificando artes da pedra. Verdade, Dodô. Não me, não, me, não me deixe esquecer isso, cara. Verdade. Bem lembrado, pode ser que eu faça para essa sexta, tá bom? Cadu, tu curte anime? Cara, eu tô aqui com. Não, eu não sou muito fã de anime, eu já fui. Peraí, deixa eu. Ai, caramba. Eu tô aqui com um livro que eu li um pedaço assim, já faz tempo já. Mas é um mangá. Zetman, conhece esse aqui, ó? Vocês manjam desse cara aqui? É... Cara, muito bom arte, inclusive. Pra quem gosta, eu recomendo, é muito fera. Mas assim, eu não, não sou muito fã. Não. não vou dizer que eu sou muito fã. Eu já assisti e tal, na minha. Infância, bastante, mas hoje eu não sou muito fã. Eu gosto legal, mas. Louco Crazy, Louco Crazy! Temos. As informações estão lá no workshop, Louco Crazy! Se você quiser, o Gui passa para você também. É você. Oh, o guia é mais rápido que eu, cara. Eu vi ele já. Ah, acabou. Doglão, já era, cara. Tô aqui ah. nas dúvidas só. Me, eu fiz. Propaganda e marketing, Me. Propaganda e marketing. Marketing. Caraca, só nessa 100, brincadeira. 300. Cara, aumentou 300 pessoas no meu canal hoje. Uau! Que medo, cara. Às vezes eu tô até medo. Cadu, quando vai refazer um vídeo da história da sua vida? Nossa, cara, acho que eu vou criar em animação um dia. Acho que eu vou criar animação um dia, pode ser que eu faça, seria engraçado. Mas numa versão completamente assim, né? Sem ser eu, outro personagem, assim, completamente viajando nas ideias, mas com uma ênfase eu faria, achei muito bom. Acabaram, Ferreira, acabaram! Acabaram! Ah, deixa eu mostrar um negócio também que eu aproveitar. Que agora a gente tá no finalzinho que já acabou. Análise das artes. Eu quero mostrar uma coisa legal para vocês, cara. Quer ver? Deixa eu aproveitar aqui. Achar o meu tutu. Alguém vai tomar coca, cara. Esses caras super saudável, né? Essas cocas noturnas. Eu até não vou achar, cara. Eu tinha feito um tubarão muito louco, mas eu sumi com ele. Ah, se pai eu... Ah, não vou achar. Enfim, qualquer dia eu mostro. Eu fiz um tubarão muito louco. E aí eu mostro pra vocês não sei onde tá ah, infelizmente vai ficar para próxima eu posto ele no, no insta gente e aí dúvidas para a gente finalizar mais alguma coisa que eu posso lhe ser útil Olá, Jorjão, Workshop já tem animação, verdade. No Workshop tem umas animações lá, mas eu vou fazer algo mais. Mais uma animação mais cinema, cinematic, eu não vou fazer daquele jeito, não. <laughs> Ô, louco Pabão, só chegou agora, cara! Show, obrigado pela força. Genilson, minha dificuldade no papel é a armadura no digital. Uh, deve ser muito irado de fazer, cara. No digital é gostoso fazer armadura, cara. Eu vou montar qualquer dia ali. Eu tenho um trampo que eu tô montando, uma pintura, um still life. E é uma armadura, um capacete viking muito louco. Eu vou dar umas dicas, eu posto no Insta. Muito legal. É legal sim, você pode brincar com textura, trabalhar vários tipos de cor, acabamento de amassado, fica show de bola. Gabrielzão, dá umas dicas de como achar as cores nas sombras. As cores das sombras. O Top Gui, eu quero. Cores das sombras, cara, eu sempre recomendo não utilizar o preto cor muito saturada acaba matando segue é a dica que eu falei aqui do do nosso, do nosso mar né? por exemplo aqui ó é, é um deep blue é um azul bem profundo mas não é um preto ó. eu acho que se você buscar escalas tonais fugindo de cores saturadas vai te ajudar muito um site que eu uso bastante também é, eu já falei para vocês do Adobe Color Wheel mas eu também gosto de um outro que é uma galera mais aberta valeu uma galera mais aberta que faz cara Tipo assim, você posta o seu, o, o, a sua paleta de cores, que é o Color Lovers. Quer ver? Vou mandar para vocês aí. Color Lovers. Color Lovers. É muito, muito legal, cara. Eu curto. Você pode procurar algumas paletas baseadas em... Tipo assim, você digita lá, lobo. Aí ele vai gerar uma paleta das pessoas que possivelmente já usaram cores para fazer um lobo. Sabe? É muito legal. Eu gosto para caramba. Mas assim, são cores da comunidade. Então, não levem sempre ao pé da letra. Tem umas cores que não tem muito a ver. Né? Cadu, qual mesa você recomenda para quem está começando e quer ingressar nessa área futuramente? Cara, eu recomendo mesas baratas. Não precisa ser nada caro. Hoje em dia você consegue com uma mesa nacional barata a partir de R$180. Mesas aí da gringa você consegue comprar por R$80. Cara, vale muito a pena. E eu gosto muito da Wacom. Você acha por 230 reais uma barata aqui no mercado. Sei lá, mercado livre, americanas e outras coisas assim. Uh, você encontra elas super baratas. Uh, outras de repente é, mais robustas você vai gastar um pouquinho mais o site das cores esse é esse Color Lovers. sinceramente eu acho que as tablets para você começar é, são essas de custo baixo não tem por que investir numa tablet sabe robusta uma tablet assim mesmo mesa digitalizadora robusta né e se você quiser começar a fazer uma uma tablet mesmo tipo usar uma Samsung usar um, um iPad cara vai sair muito mais caro é, vale a pena você pegar o PC e fazer uma, uma Comprar uma tabletzinha ali de. Uma mesinha de, de, sei lá, 200 reais por aí. 200 reais é um puta benefício, vai durar pra caramba, cara. Eu fiquei com uma a mesma há seis anos, cara. Então dura pra caramba. O <laughs> que, que é isso aí que você perguntou? Onde eu moro? Interior de São Paulo, Jundiaí. <laughs> é o cidade. <laughs> o cara falou engraçado, né? É uma cidade com nome estranho. Ô, oh, louco, jundiaí, nome de um rio, tupi. Guarani. É de um peixe. de um peixe, de um rio ou de um peixe? Acho que, eu acho que é rio, hein, né? É o rio Jundiaí, né? Será que não é? Não, nada a ver. Não sei. Não sei nem onde eu moro, eu sei a história de onde eu moro. Que triste isso. Cada o teste de luz e sombra só dá para fazer em esferas. Uh, Maria, pergunta muito boa. Tipo assim, eu sempre gosto de utilizar esferas, porque a esfera ela me dá uma noção em perspectiva, né? Você cria uma, um círculo, transforma ele uma esfera consecutivamente ele vira uma perspectiva eu gosto eu sinceramente gosto você pode fazer com outros modelos tem gente que cria as formas aleatórias tipo assim, uma forma meio geleca meio tipo slime gelecona lá e brinca ali não tem problema o importante é que você simule um negócio pequeno numa referência pequena e depois use essa referência para colocar nas suas uh, nas suas seus trabalhos maiores é né? para você não perder Tipo, tempo fazendo, tipo, um color key louco lá. É, aliás, não usar um color key, né? Isso aqui é praticamente um color key. Eu faço um teste de cores na esfera, gostei e aplico. Né? É, geralmente as pessoas criam, de repente, vamos supor, um ambiente menor. Eu desenhei aqui, fiz o sketch, reduzo ele, deixo ele, tipo, numa thumbnail. E aí eu faço, por exemplo, um color key, um estudo de cores ali com base numa paleta. Gostei, ficou bom? Deixo aquilo de lado no outro arquivo, abro o arquivo original e vou trabalhando naquele concept de cores, tá? Pois é. Quem me chamou? Bagre é o peixe e o I é o rio. Olha a minha cidade, o nome da cidade é por causa de um peixe que, que também é chamado de Bagre. É Bagre mesmo? Aquele que dá na lama. E em Tupi, eu acho que alguma coisa. E também por causa de um rio? É uma mistura. Jundiá é o peixe e o I, aí vira o rio. Tipo, o rio do peixe, Pagou ah, assim, entendeu? Coisas de índio. Exatamente. Uh, a pressão. Hum. Esse suco com base de soja é terrível. Eu brincadeira. Não, mas eu não sou muito fã mesmo. Cadu Ramos, para criar a sombra de ilustração a opção de mesclagem de cor em si? Cara, eu sempre faço o color blend, cara. Eu sempre, eu não sei se é isso que você perguntou, mas enfim. Eu sempre pego vários tons, 3, 4, e vou brincando de tonalizar, tá? Eu acho muito legal isso aí. Eu pego esse tom ó, e vou fazendo a tonalização em cima de outro. Tipo, eu vou passando o blend, né? Eu vou pegando uma, um pincel com opacidade, passo... Tiro aquela cor que ficou, pego outro. Igual fica esse exemplo aqui, tá? Exatamente esse exemplo aqui. Funciona muito, cara. Funciona muito. Se você fizer desse jeito, você vai começar a brincar com as cores de uma maneira muito fácil. Genilson, hum, qual dica você dá para o realismo digital para quem curte? Genilson, realismo digital, cara, é, é um estudo constante em cima, nem de pincel, não digo pincel, não digo ferramenta, eu digo constante em texturas, eu acho que a textura ela traz muito para o realismo é lógico, as cores também, mas a textura é o acabamento final, o render final ali, então eu acho que você observar um ambiente onde entender como funcionam as texturas, como funciona a iluminação e é porque quando a gente fala realismo pode ser uma pintura realista em algo que não é realista, sabe, tipo uma pintura realista num mangá, por exemplo num, é, vamos colocar assim, num mangá né? um rosto realista no mangá então depende como, o que você chama de realista se você for fazer um rosto mesmo, um portrait, você pode fazer um rosto realista com um pincel esfumado, pode fazer um rosto realista com um pincel texturizado, sabe? Só que eu acho que no realismo o que tem que prestar mais atenção é a composição. Como que funciona? O que, que que existe nisso aqui para isso parecer uh, real? É o cabelo? Então é o fio de cabelo que tem que ser construído fininho? É uma harmonia entre tons, sabe? Eu acho que a composição de todas as informações é a base para o realismo, tá? Que tipo de mesa você pode interferir? Nossa, que tipo de mesa pode? Cara, galera, mesa, pensem assim, a mesa ela vai te ajudar em uma coisa, velocidade. Se você tem uma mesa, por exemplo, que tem, que é no mercado a padrão 2048 níveis de pressão ali. Se você tem uma mesa nível padrão, que a gente já faz muita coisa boa com ela, muita coisa profissional com ela. É, imagina uma que seja superior, beleza. Uma superior tem 4.096 ou 4.000 níveis de pressão, uma coisa assim. Lógico, é muito mais sensível e tal. Só que não influencia desde que você saiba a técnica. Eu já utilizei mesas com 1.048 níveis de pressão, é, bem menos que as que eu tenho hoje. E cara, eu fiquei trampando em agência profissional, assim, no nível profissional. É, Para essas agências é tipo, pô, 3, 4, 5 anos com mesinhas muito porcaria comparados que tem hoje. Então eu acho que não é. Eu acho que na verdade você saber a ferramenta é principal porque se você está vendo que a sua mesa não é, por exemplo, você... ah, estou vendo que essa mesa que ela tem um nível de pressão um pouquinho menor. Tá, mas eu sei a técnica, que eu sei usar. Mas não vai ser um problema, sabe? O problema é quando você acha que o material que você tem não é suficiente. Tipo assim, ah, você não sabe pintar, mas você acha que o problema é a mesa, sabe? Tipo assim. Então na verdade só pensa nisso. Se você sabe pintar, o problema não é o instrumento. Né? Se você sabe pintar, nada, não existe problema. Você se vira com o que tem. Tipo assim. Mas hoje em dia, cara, não tem mais desculpa não. Tem, as mesas são muito avançadas, cara. A tecnologia é muito avançada para essas coisas, então fiquem despreocupados. Opa, o Anubis tem sim, cara. Uh, peraí, aí, deixa eu achar ela aqui, ó. Deixa eu riscar. galera. Mr Anubis montou todo o processo aqui da arte, tá? <laughs> para quem não conhece o Anubis, foi o é o Gabriel que está aí na live, tá? Ele montou aqui, deixa eu pegar desde as ah, referências aqui, né? Ele trouxe umas referências dos bichos que ele fez, dos, do, dos bichos que ele fez, não, dos bichos que... é o nome desse bicho que até agora eu não entendi, Archaeosteodactylus, acho que é isso. Nossa, peraí. Archaeosteodactylus? Meu Deus. Olha que bacana a estrutura. Olha que le, jeito legal de estudar, pessoal. Muito top. Pela anatomia, olha que legal. Então, com a anatomia ficou mais fácil ele saber por que, que esse bicho tem essa cavidade, por que, que esse bicho tem essa estrutura. Olha a sacada do estudo dele, muito bom, tá? Muito bom mesmo. Olha que legal. Parece um jacaré, lembra? Uma, uma mandíbula de jacaré, olha que legal. Tá? Pegou uma mistura de pássaros, ó. Estilo meio pelo, né? Ao mesmo tempo, olha ah, que curioso, um pássaro com pelo. Que coisa doida. Uma cristona, né? Asas longas muito legal cara referência é tudo Ó, o estilo do rabo né referência é tudo começando pelo cenário Piel chegou já mandando bala aqui no chãozinho deixou tudo linkado já vou passar acelerar um pouquinho o processo ele fez o cenário aqui ele fez uma composição na verdade né Ó, tá tudo entre camadas aqui ele fez a coloração ele fez a sombra projetada vai fazendo composições né montou lá a praia Colocou o, o, o plano de fundo lá, o, o background com o solzinho, montou aqui a água, toda a estrutura. Essa parada aqui acho que não rolou, tá aí embaixo. Uh, fez a sombra. É engraçado quando você vê sua sombra, né? Ele fez essa arte aqui, ó. É essa arte. É uma arte invisível. Brincadeira. Deixa deixar a sombra aqui. Uh, fez o estudo do sketch, olha que legal, cara. O sketch dele, deixa eu apagar essas daqui. Você vai pra cá, pastinha aqui, isso, sketch. Olha que bacana, estudo do sketch. Ele montou, olha que perfeito, cara, anatomia, né? Muito bacana. Montou parte a parte, ó. Se você tirar aqui ó, os estudinhos, ó. Olha que bacana. Né, você já tem o concept ali com base nos estudos. Isso é bom, cara, você montar a estrutura, né? Formas básicas. Olha que bacana. Aplicando as formas básicas aqui para montar, porque se você entende o funcionamento dele via formas básicas, você sabe que ele tem é, movimentos de rotação, você sabe até onde a sua arte pode ir. Se você não, não tem nem noção de como construir, por exemplo, pintar um é, fazer um dragão, o dragão tem todo um esquema de, de estrutura óssea, tem todo um esquema de, de peso, de, de tamanho, de, de asa, musculatura. Cara, é muito complexo. Se você não estudar como é isso antes de montar o dragão, putz, você vai pastar, cara. Tá? Estudo muito bacana. Muito bacana mesmo. Eu sempre gosto também de, de explanar essas coisas aqui quando eu, vai, quando eu vou fazer algum desenho. Sombrinhas. Oh, aí sim, hein? Deixa eu abrir devagarinho uma por uma aqui. Temos aqui. Ó, oh, baseado. É engraçado deixar assim, porque você vê certinho onde você preencheu. Ah, que legal. Legal. Você fez um estudinho de volume, né? Sombras a gente estuda sempre os volumes. Eu acho legal a gente. É explicar um pouco sobre isso também, falar da, do volume. Eu, eu, Cadu, sempre dou uma base nos meus desenhos para começar o processo. Tem gente que já faz direto, né? Eu, eu dou uma base. Uh, aplicação dali dos pontos de, de sombra. E é legal que o, o, o Biel foi escrevendo, né? Sombra e luz, sombra e luz dois. <laughs> e vai fazendo, sombra e luz três. Aqui já deu uma boa delineada. Já fiz até textura, já. Tá vendo? Porque daqui, ó, para cá tá próximo, cara, tá fácil. Você já consegue enxergar, não, não é tanta dificuldade, na verdade, né? Olha que interessante. Olha que bacana mais, olha que legal isso aqui. Fico, tava, tava escuro, estava legal, mas um pouquinho mais, olha quanta profundidade ganha com os levels a mais ali de sombra, né? Então, uma consertadinha na patinha. Muito bom, aplicação de cor. O Gabriel deu uma aula aqui praticamente, né? Deixa eu tirar essas daqui. O Gabriel fez uma aula. Sombra colorida. Opa, cadê? Nossa, tem um monte. Beleza, vamos começar aqui com o bico. Olha só a estrutura do bico ali, pintadinha do bico. Olha que bacaninha, utilizando um tom sépia. Show de bola. Opa. Mas aqui, ajustes de microfibras. Microfibras, cara, mexe. Fez um, uma crista de galo. Ah, essa é legal. Ó. Aí que bacana. Listras. É que o seu animal ele é muito complexo, né? É um animal que é, tem muitos processos, né? Então é legal você estruturar para você não se perder. Bacana que o Gabriel coloca tudo nas corzinhas, as camadinhas. Isso é importante. É, um ovinho. Beleza, olha a sua estrutura. Muito legal. A hora que você já combina isso aqui com o fundo, né, cara? Já fica muito interessante, ó. Olha a diferença que já dá, né? Putz, eu liguei alguma coisa que tá verde aqui. Acho que foi a estrutura dele. Foi. Finge que você não viu essa estrutura aqui, tá? A hora que você junto, olha já o efeito que dá, é muito bom, cara. Então estrutura é muito importante, galera. Para vocês que estão é, empacados ali no que desenhar, tipo, cara, faz a estrutura primeiro, monta a estrutura, entende o seu personagem, desenha ele de maneira é, easy, né? Tipo, ah, vou fazer ele bem em forma básica para você entender onde você pode chegar, beleza? Galerinha, eu acho que é isso aí, a gente rendeu bastante. Olha, segue o Gabriel Andrade no, no Art, Station. Art Station. Segue lá o Biel. Eu acho que vocês pegaram bastante esquemas aí, acho bastante legal uh, soltar a imaginação criando ambientes aquáticos. Eu imagino aí que vocês tenham pegado um conteúdo que vai ajudar e que vai abrir cada vez mais a mente de vocês. Valeu aí pela companhia, mais uma vez. Cara, 10 horas. Vocês ficaram até o final, vocês são os caras, velho. Ficar até as 10 numa terça-feira assistindo live de pintura digital. Só pra quem curte mesmo. Parabéns. Deixa eu até dar um. Um negócio de, beleza, né? <laughs> Agora, eu apertava, eu de Galera, valeu de coração, tudo de bom. Até o próximo, a nossa próxima live. O tema vai ser secreto, não sei ainda qual que vai ser. Se você quer deixar a sua opção, a sua opinião de tema, digita aí hashtag tema da live. Que com certeza amanhã eu já vou caçar todos os temas interessantes e vou fazer aí nas votações qual, qual tema vai ser o escolhido para a próxima live. Beleza? Obrigado mais uma vez, pintura de talca do Ramos. Tamo junto aí. Até o próximo vídeo. valeu!